Muito boa noite a você, amigo amantes do futebol. Falamos já ao vivo aqui, direto da Arena Pantanal, palco de Copa do Mundo, templo maior do futebol do Mato Grosso, para levarmos a emoção da grande festa do futebol mato-grossense edição 2024, nesta noite de terça-feira, um jogo isolado do Campeonato Mato-Grossense, mas com muita expectativa, né? Nesse dia 23 de janeiro, temperatura nesse momento chega aí a 28 graus, temperatura até gostosa aqui na nossa querida capital do Mato Grosso, o Operário Osteove, como queira, enfrentando a equipe do Cuiabá. É, o primeiro jogo, o time do Dourado acabou empatando com o Primavera em 1-1 e o time do Operário foi até Lucas do Rio Verde e acabou sofrendo aí uma derrota por 2-0 e hoje se enfrentam aqui na Arena Pantanal nesta noite de terça-feira. Já ao meu lado por aqui é o nosso querido Pedro Lima, você já vai acompanhando imagens da FMF TV através aí da TV FMF, toda aqui a Arena Pantanal, o campo bonito, né? Você vê ali o banner do Mato Grossense 2024 e a expectativa muito grande para essa partida de futebol. Já vamos já de bate pronto, já trazer aí o nosso querido Pedro Lima, o nosso fiel escudeiro, tá sempre aqui ao nosso lado para trazer as emoções e vai comentar e detalhar para vocês aí, internauta, o que vai ser aí de Operário e Cuiabá. Operário, como já disse, é o mandante do jogo. E Pedro Lima, chega mais, meu querido. Satisfação mais uma vez estar ao teu lado para falarmos juntos de futebol. E hoje também é com aí a nossa querida CBN Cuiabá, captando aí essas informações aqui através direto aqui da Arena Pantanal. Boa noite, Pedro Lima. Muito boa noite, Lacerda Sintra. Boa noite a todos que já acompanham a FMF TV através do YouTube. Muito bom estar aqui, né, na Arena Pantanal, acompanhando outra coisa, né, essa segunda rodada do Campeonato Mato-Grossense. Particularmente, acho que nosso primeiro jogo na Arena Pantanal nessa temporada 2024 e que seja o primeiro de muitos aí em grandes competições, né? O Campeonato Mato-Grossense, que cada vez está mais valorizado, né, mais competitivo, e hoje temos um grande jogo, né? Cuiabá visitando o Operário aqui na Arena Pantanal. Parabenizar a Cecel, né, por estar abrindo as portas da arena aí para o Operário, também para o Misto, para as equipes jogarem aí essa segunda rodada do Mato Grossense. Operário que precisa da reabilitação, né, Lacerda? Começou com uma derrota diante do Luverdense por 2-0 no Passo das Emas, onde acompanhamos diretamente de Lucas do Rio Verde na FMF TV. E o Cuiabá também tropeçou, né? Dentro de casa só empatou com o Primavera, o amplo favorito aí, o Dourado, e vem para essa segunda rodada para tentar aí, quem sabe, também uma vitória com o time mesclado, né? Um time misto aí do Cuiabá, escalado pelo técnico Antônio Oliveira, o Mister, e o Operário, que tem apenas uma mudança ali na zaga e no gol, já que o goleiro Fernando se machucou no jogo fora de casa. Satisfação estar aqui junto com você. Satisfação é toda minha, meu querido Pedro Lima, já trazendo aí o seu boa noite. Você vai acompanhando imagem direto do centro do campo aqui da Arena Pantanal, o time do Operário que entrou ali com uma faixa, né, paz, pedindo paz nos estádios, e o leãozinho do Ploed, né, uma iniciativa aí da nossa gloriosa Polícia Militar. Você vai acompanhando aí imagem já dos dois capitães, de um lado aí o Márcio Lima do Operário e o Walter, que está de volta. E falando em Walter, já vamos às escalações aí, tem na tela aí o nosso querido Pedro Lima, vem detalhando o time do Operário, como joga, como tá definido aí o time do Jadson Oliveira. Alô, Pedro Lima. Vamos lá então trazer a escalação do Jadson Oliveira para esse jogo aqui na Arena Pantanal. O Operário Varzagrandense mandante vem num 4-4-2, tem duas mudanças, né? O Bruno Henrique, goleiro, entra no lugar do Fernando, que está no banco de reservas, o goleiro, e também ali na zaga o Moisés, camisa 3, assume a vaga que foi do Arthur lá no Passo das Emas na estreia. O time vem com 1, Bruno Henrique, 2, Márcio Lima, lateral direito, capitão da equipe, 3, Moisés, 4, Thiago Caveira, 6, Marco Antônio, a linha defensiva. No meio campo, 5, João Borim, 8, João Araújo, 10, Leilson e 7, Bruninho. Um pouco mais à frente, tem também o camisa 20, Alisson, e 9, Kleber Balotelli, o time titular do técnico Jadson Oliveira, do Tricolor. Tá certo, aí escalado definido o time do Operário, escalado definido o time do Ceov, o Tricolor Varzagrandense, como joga o Dourado, no técnico Antônio Oliveira também, que tem aí o sobrenome Oliveira, o português, o Mister Antônio Oliveira, que estreou com empate e joga hoje frente à equipe do Tricolor. Diz aí, Pedro Lima. O técnico Antônio Oliveira promoveu algumas mudanças. Primeiro destaque para o retorno do goleiro Walter, né, que se machucou na véspera do jogo contra o Flamengo lá no Rio de Janeiro, no final da temporada passada. Acabou passando por uma cirurgia ali no,
no dedo polegar, né, da mão, e agora está de volta após ficar fora da primeira rodada, onde o Matheus Pazinato fez a estreia. Então o Walter volta à equipe, o Antônio também promove o Bruno Alves, a titularidade, o Lucas Mineiro, o Max, que é novidade ali na ala esquerda. Então vem com camisa 1, Walter, 3 zagueiros, 34, Bruno Alves, 3, Alisson, 33, Alain Pereur. A linha de 4, né, mais à frente com camisa 2, Matheus Alexandre, 30, Lucas Mineiro, 27, Denilson e 10, Max, que entra na vaga do André Luiz. Mais à frente, 22, Derek Lacerda, também voltando à titularidade, 25, Cleison e 9, Isidro Pita, o paraguaio. Daverson fica no banco hoje esperando. Antônio Oliveira escala essa equipe aí do Dourado para sair jogando contra o Operário. O bom aí, o nosso goleirão Walter está de volta novamente aí para jogar futebol, ídolo do time do Cuiabá, né? Voltando aí literalmente depois de um longo período, e boa sorte aí o nosso guapo Walter da equipe do Dourado. Vamos aí a escalação também da arbitragem, quarteto de arbitragem também definido, tá pronto para comandar esse jogo isolado de terça-feira aqui na Arena Pantanal, Pedro Lima. Como diria meu parceiro Hamilton Faria, né, preparador que trabalhou no Cuiabá, tá todo mundo de olho no nosso jogo hoje. Verdade, tá certo? Rapaz. Só tem esse jogo, é o Cuiabá, é o Operário em campo, comandado aí pelo árbitro Rodrigo da Fonseca Silva, o assistente número 1 é o experiente Fábio Rodrigo Rubinho e também o assistente número 2, Marcos Alves. Quarto árbitro, Luciano Lopes Ferreira. Tá certo, um grande abraço para você, internauta, para você que vai nos acompanhando através da internet. Se liga com a gente, deixa aquele joinha, dê aí o seu like, né? Vamos juntos, literalmente, acompanharmos essa partida de futebol válido pelo Campeonato Mato Grossense 2024. Tem detalhe, Pedro Lima? O detalhe é que enquanto não começa a partida, muitos torcedores vão chegando aqui na FMF TV. Um abraço aqui pro seu Inácio, para toda a família da Luana que está acompanhando a nossa transmissão. E a gente pede para que o nosso internauta deixe seu like, Lacerda. Ativa esse joinha aí, o sininho. Também se inscreva no canal da FMF TV. Até ontem tínhamos 11.500, agora já estamos quase a 12 mil inscritos, né? Muita gente que chegando legal, na transmissão. Então compartilhe no WhatsApp, compartilhe no Instagram o link. Deixe seu like que vai chegar para mais pessoas acompanharem o Campeonato Mato Grossense. E também parabenizar a iniciativa da FMF TV em estar levando aí as transmissões de praticamente todos os jogos, né, para os torcedores, para os familiares, para todo o Brasil e todo mundo. Tá certo. Aí, Pedro Lima, é isso mesmo. FMF TV sempre levando as emoções. Mais uma vez, parabenizar aí a Federação Mato Grossense de Futebol, né? Na pessoa do nosso presidente Aaron, acho que tá aqui na Arena Pantanal. Tá ali, sentadinho, curtindo aí o nosso presidente da FMF. De um lado, o tricolor vai ficar aqui a nossa esquerda. Já a equipe do Dourado fica aqui a nossa direita. Um abraço mais uma vez a toda a galera aí da CBN também, nos retransmitindo aí o sonsaço aqui da FMF TV para todo o rincão do planeta Terra. A bola tá rolando, eu aqui, você aí juntos. A partir de agora vamos levar a emoção. Já sai jogando a equipe do Cuiabá. Atravessa toda a jogada. Vem lá do outro lado tentando ali com o jogador que é Bruno Alves. Gira a jogada ali com o Alisson. Trabalha a jogada ainda no seu sistema defensivo a equipe do Cuiabá. Esse Alain Pereur já vem pro lançamento. Tenta fazer o lançamento ali mais profundo pro Maxi. Chega antes ali o jogador tricolor para interceptar. Joga para a linha de lateral. Lateral pertence à equipe, na verdade, do Operário. Vai se ajeitando ali o Márcio Lima para fazer a cobrança. Para cá de 0-0 são os primeiros minutos dessa partida de futebol. Para você que vai se ligando com a gente, um grande abraço. Deixa aí o seu joinha, deixa o seu like, né? Nos ajude aí a fazer a transmissão. E aí o Alisson, esse do Operário. Olha o Alisson, rabisca de um lado, do outro, gira toda a jogada lá pelo lado esquerdo ali, buscando ali o Márcio Antônio. Você vai acompanhando todas as emoções de Operário e Cuiabá. Noite de terça-feira, noite diferente, noite boleira pro futebol do Mato Grosso. Olha o tricolor, vai chegando ali, tenta fazer ali o chute. Chega antes ali, o Bruno Alves, né? Na verdade, o camisa número 2 ali, o Matheus Alexandre, né? Que chegava para interceptar, joga para a linha de fundo, é escanteio. O primeiro esquinado dessa partida de futebol pertence à equipe do tricolor. Um abraço mais uma vez a você aí, da nossa querida Várzea Grande, nos acompanhando nesta noite de terça-feira. Pedro Lima vai hypando aqui, trazendo as emoções. E aí tem o primeiro esquinado da equipe do tricolor. Vem bola levantada ali na área do goleirão Walter. Praticamente ali o sururu formado dentro da grande área do time do Cuiabá. Agora sim, bola levantada, raspa de cabeça, chega antes ali para fazer o corte. Intercepta bem ali o jogador da equipe do time do Cuiabá. Recua essa jogada aí, o Operário ainda insiste com a bola.
Olha, inverte toda a jogada, chega ali, amortece bonito no peito ali o Matheus Alexandre. Recua até o goleirão Walter, que está de volta, como já disse aí o Pedro Lima, de volta aí novamente a defender as cores do time do Cuiabá. Ele que teve aí um longo período, né? Teve aí uma contusão mais séria, mas está de volta novamente. Aí esse Alain Perior trabalha a jogada, você que vai acompanhando, vai chegando, vai curtindo aí a transmissão através da FMFTV. Esse Denilson. Detalhe. Opa, chega mais, Pedro Lima. Walter se machucou lá no CT do Vasco da Gama, Lacerda Sintra, na véspera do jogo contra o Flamengo. Ficou de fora do jogo contra o Flamengo, também aqui contra o Atlético Paranaense, na vitória na Arena Pantanal, na última rodada da Série A do Brasileiro. E aí depois o período de férias, em tratamento, né, em recuperação. E aí desfalcou o Cuiabá também na estreia. Já está de volta, até parece até antes do previsto aí o goleiro Walter, que se cuida muito, né? Sempre está... se cuidando bastante aí fisicamente e volta à meta do Cuiabá. Que é o mais importante. Ali o Bruno Alves dá um tapa nela, busca Denilson. Recua a jogada até o Alisson. Gira toda ela ali, Alisson perde e recebe. Ali o camisa número 3, ali o Alisson gira a jogada lá com o Bruno Alves. Fazendo aí literalmente já habituando mais com a camisa do Dourado. Gira a jogada aqui com o Alain Perior. Trabalha ainda no seu sistema defensivo. E tome lançamento. Aí vem pro Isidro Pita. Essa bola passa, tenta chegar ali antes ali o defensor tricolor para fazer o corte. Essa bola sobe, ganha altura, chega lá em Perior novamente, faz o corte. Ali o zagueirão tricolor meio atabalhoado, chega aí Isidro Pita. Cleison. Aí o rabiscador Cleison. Vai para cima ali o Cleison. Marcado de perto ali pelo defensor tricolor. Tenta fazer ali a passada, ele para. Dá uma girada de um lado, do outro, gira toda a jogada, busca mais atrás aqui o Maxi. O Maxi recuado aqui pelo lado esquerdo. Denilson, olha que bolão. Chega antes ali, intercepta ali o jogador do time do Operário. Bonita a camisa do Operário, hein? Um colorido todo diferente, especial, um design diferente aí, Pedro Lima. É verdade, a gente já notou isso lá no Passo das Emas, né? No jogo contra o Luverdense. Numeração bem visível ali do Operário. Bacana. Tá de parabéns realmente aí pela confecção desse material 2024. Olha só, chegava ali o time, olha a categoria ali, o camisa 5 ali, o João Bori. Chega com tranquilidade, faz o giro, intercepta, sai jogando o time do Operário. Placar de 0 a 0. Chegamos e ultrapassamos a marca de 4 minutos. Já retoma novamente ali os jogadores da equipe do time do Cuiabá. Opa, tem jogador do Dourado ali caído, Pedro Lima. Derek Lacerda, né? No choque ali, acabou sentindo, tá caído no gramado. Ali o Derek Lacerda sente ali, me parece que uma pancada à altura do joelho. Vai pedir atendimento médico. Já tá ali sendo atendido, já vão chegando ali, né? Você acompanha aí no detalhe o departamento médico da equipe do Cuiabá ali já para atender o Derek Lacerda. Pra cá de 0 a 0. O você detalhe. Vai... Opa, vamos dar detalhe aí, Pedro Lima. Você falou detalhe, eu gostei, Lacerda Sintra. Eu também gosto, Pedro. Muito bom estar aqui ao seu lado na Arena Pantanal, com esse retorno ainda então, hein? Melhor ainda, hein? Replay. Coisa linda. FMFTV diferenciada mesmo, hein? Falar em detalhe, o Derek Lacerda foi comprado, né, pelo Cuiabá Esporte Clube. Em definitivo. É isso, o atleta pertencia ao Ponferradina, da Espanha, aí assinou contrato definitivo até dezembro de 2028 com o Cuiabá. O Dourado adquiriu 100% dos direitos econômicos do jogador, né? Apuramos em conjunto com o Olhar Esportivo, por €1.176.500, né, que equivalem a cerca de R$6.270.000. Então, o jogador Derek Lacerda adquirido de forma definitiva pelo Dourado aí, com o contrato até final de 2028. Boa aquisição, Pedro Lima? Sim, um bom jogador, né? O Derek, já uma rodagem na Europa, mais de 100 jogos ele fez no futebol europeu, entre segunda divisão da Espanha, primeira divisão de Portugal. Ano passado jogou 19 partidas pelo Cuiabá, somou, né? Conseguiu vitórias saindo como titular, um jogador voluntarioso, jovem, né? E de força física também, apenas 24 anos o Derek Lacerda. Então, boa aquisição do Cuiabá. Aí Pedro Lima, detalhando para você, internauta, FMFTV. A emoção do mato-grossense passa por aqui. 2024, temperatura nesse momento chega aí a 28 graus. Jogadores vão literalmente já tentando ali se safar desse calor. Lacerda, e lembrando que geralmente nas negociações, o clube compra 60%, fica 40% no clube anterior, e em relação ao Derek, né, o Cuiabá adquiriu por completo aí, né, o passe do atleta, então numa futura negociação também pode ser interessante. Legal, legal isso. Cuiabá é um time que tem uma gestão bacana, né? Um cara que, rapaziada, tem um radar bem focado, né, praticamente em todo mundo, né? Hoje a globalização está fácil, né? A rapaziada está sempre atento.
e o Derek Lacerda, que com certeza, por ser novo, e fez um bom campeonato, principalmente o Campeonato Brasileiro. Lá vem o Cuiabá novamente. Olha o Isidro Pita. Rabisca a jogada lá do outro lado ali com o Matheus Alexandre. Aí ele para, dá aquela pifada, gira a jogada ali mais atrás, ali busca o Max. Denilson. A jogada ali com o Bruno Alves. Ele gira toda aqui pelo lado esquerdo aqui com o jogador que é Alain Perior. Pede e recebe Denilson. Aí chegando o time do Cuiabá ali com o Cleison. Olha o Cleison, girou de um lado, do outro. Olha o Max. Tenta novamente Cleison. Tenta ali fazer o giro. Na passada chega antes ali o zagueirão tricolor ali, o Moisés. Última a tocar na bola é o Esquinado, pertence à equipe do Cuiabá. Público vai chegando ainda, meu caro Pedro Lima. O pessoal aí querendo, fazendo algum happy hour ainda aí na, aqui perto da Arena Pantanal. Estão chegando para e passo aqui no templo maior do futebol do Mato Grosso. Vai se ajeitando ali o próprio Cleison para fazer a cobrança. Esquinado pertence à equipe do Cuiabá. Ele pede passagem, levanta ali as mãos. Uma jogada ensaiada. Gira a jogada mais atrás, e o bobeiro Cleison insiste, persiste, acredita, vai pra cima. Olha o Cleison, rabiscou de um lado do outro, gira a jogada aqui com o Max. O Max tenta fazer o giro, agora sim vem cruzamento. Olha o Isidro Pita, vai chegar ali no segundo pau, chega antes também ali o defensor tricolor ali, o Marco Antônio, o último a tocar na bola. Se safa o time do Operário. Ali chega já o Derek Lacerda, chegava ali, na verdade era o Max, chega, recua essa bola até o Matheus Alexandre. Esse é o Max, camisa número 10, Max aqui pela esquerda. Faz aqui uma dobradinha aqui com o Cleison. Pede e recebe ali o rabiscador Cleison. Olha o seu Cleison. Aí aparece ali o camisa número 30 ali, o Lucas Mineiro. Esse é ele, Lucas. Tá diferente, hein, Lucas Mineiro? Cabelo diferente do Lucas Mineiro. Cabelo de fogo? É, rapaz. Tá bonito o nosso Mineiro ali. Olha o Isidro Pita em velocidade, já invadiu a grande área. Olha o primeiro. Toca na rede, mas pelo lado de fora. Chega, chega, bonito o time do Dourado ali com o Isidro Pita. Ele dá um tapa nela, o goleirão ainda foi, mas ela toca caprichosamente ali, você acompanha no replay, pisou dentro da grande área, um toque sutil, mas ela toca caprichosamente na rede, mas pelo lado de fora, Pedro Lima. É, com a companhia do Derek Lacerda até um pouco bem próximo ali do Pita, ele tem feito essa movimentação para receber a pifada, agora passou, o Thiago Caveira não conseguiu acompanhar muito bem, a finalização de canhota foi um pouco fraca, mesmo assim bateu na rede pelo lado de fora, assusta um pouco aí o Operário. Aí o Lucas Mineiro chega ali, uma trombada ali, aquela famosa cama de gato, né? Ali sente ali, mas já se levantou, tá tudo ok com ele. Esse é Denilson. Gira a jogada lá, pelo lado direito ali com o Bruno Alves. Ali para, pensa ali novamente, já busca ali o Mineiro. Lucas Mineiro. A jogada com o Denilson. Alain Perior, bem adiantado, né? Olha o Cleison, querendo o jogo o Cleison, hein? Querendo o jogo o Cleison, recebe ali uma carga faltosa. Falta pertence à equipe do Cuiabá, cobra rápido. Tem pressa, a arbitragem manda que segue o lance. Gira ali com o Matheus Alexandre. Olha o Matheus Alexandre, ele para, vai encarar a marcação ali do seu adversário. Ele gira de um lado, do outro, tenta ali dar uma rabiscada, busca novamente ali a velocidade ali do Lucas Mineiro. Esse, olha a jogada bonita, tentou ali inverter a jogada, aí vem com o Matheus Alexandre. Esse é o Derek Lacerda. O Derek Lacerda tá diferente, né? Aquele cabelo rastafari que ele tinha ali, amarrado em trancinhas, me parece que não tá mais. É escanteio, Pedro Lima. Acho que manteve, hein, Lacerda? Manteve? Manteve. 2024 está começando só, né, Pedro? É escanteio lá do outro lado ali, vai se ajeitando o Max para fazer a cobrança. Estileira. Amarrado. Tá meio amarrado ali o cabelo do Derek Lacerda. Esse é o Max, gira com o Denilson. Dá um tapa nela, busca Max novamente, vem levantamento, chega antes ali o Bruno. Chega o Bruno Henrique para fazer o corte. Olha o Denilson, chuta forte ali o Denilson, mas sem direção. Para cá de 0-0, já ultrapassamos 10 minutos, Pedro Lima. 10 minutos do Cuiabá trocando passes, tentando dar uma amplitude no jogo. Ainda não levou tanto perigo ao gol do Seov, mas o Operário também não conseguiu, né, avançar do meio campo. Não aplicou ainda um contra-ataque, vai se segurando, né, vai tentando ali manter esse empate. E o Cuiabá buscando uma intensidade maior para abrir logo esse placar. Agora um carrinho ali, uma falta ali no meio do campo. Uma falta para cima ali do Kleber Balotelli. A falta ali no círculo central do meio de campo, ali no caroço do abacate, né? Como diz aí os grandes narradores esportivos. Falta dura do Alisson, hein? Chegou duro o Alisson ali, né? Um carrinho ali no meio campo, mas estava próximo o árbitro Rodrigo da Fonseca. Segue o jogo. Segue o jogo. Quem tá na paquera aí, na transmissão,
É o nosso querido Los Hermanos, rapaz, lá do bairro Novo Colorado. Um abraço ao DJ Maé também, tricolor torcendo aí. E subiu ali o primeiro canário da noite, meu caro Pedro Lima. Exatamente, ali o Lucas Mineiro ia carregando, camisa 10, Leilson, faz falta no volante do Cuiabá e recebe o primeiro cartão amarelo da partida. Anotei aqui, hein, Lacerda? Tá anotado. Primeiro canarinho em cima aí do Lucas Mineiro, que também foi comprado, viu? Daqui a pouquinho trago mais detalhes aí do atleta do Cuiabá. Denilson gira a jogada aqui com o Alain Imperiur. Ele vai gostando do jogo, Alain Imperiur. Tenta fazer a passada ali com o Derek, na verdade ali com o Isidro Pita. O Max chega antes ali, o defensor tricolor fica com ela, gira de um lado do outro. Chega novamente ali o Max, habilidoso o Max. Camisa 10 da equipe do time do Cuiabá. Alain Imperiur com categoria, chega, dá um tapa nela, busca Denilson. E Denilson ali busca Alisson. Aí o Alisson gira a jogada lá com Bruno Alves. Nós vamos familiarizando com os novos jogadores da equipe do time do Cuiabá e também com os jogadores do time do Operário. Campeonato que começou sábado, né, meu caro Pedro Lima? 10 agremiações deu a largada aí, já começou quente, né? Misto vencendo, Araguaia vencendo. Apenas um empate na primeira Exatamente. Rodada. Só o Cuiabá que empatou com Primavera. Misto, Luverdense, União e Araguaia estrearam com vitória. E daqui amanhã tem mais futebol aí, Mato Grossense prosseguindo aí com de vento em popa. Daqui a pouquinho o Pedro Lima faz um resumo aí da primeira rodada e já dessa segunda rodada começando hoje. Olha o Creyson, vai de um lado do outro ali, rabiscador. Creyson chega antes ali, o defensor tricolor joga pra linha de fundo, é escanteio, é novo escanteio. Creyson que tá bem também, né? Finalizou muito bem a temporada passada, fazendo gols. Abaixou o cabelo ali também, Lacerda, tá num estilo diferente o seu Creyson. Seu Creyson, diferente. Já fez o dele, né? Fez o gol da estreia, um bonito gol. Quem sabe possa fazer muitos gols nessa temporada. Vem olha o escanteio, sobe de cabelo. Olha o goleirão, passou ali lotado, ela vem ali no Maxi. O Cuiabá vai insistindo, vai literalmente tomando ali as iniciativas do jogo. Seu Creyson pede cabelinho na régua, hein, Creyson? Olha aí, vem pro cruzamento. Isidro Pita, subiu de cabeça, vai pintar o primeiro, sai o Bruno Henrique. Firme para fazer ali a defesa, o goleirão tricolor. Não deu rebote, você acompanha no replay. Olha só o cruzamento do Creyson. O Isidro Pita tá lá no segundo andar ali, sobe de cabeça, né? Lá mais atrás ali, o goleirão foi buscar essa bola. Tranquilo, goleirão para fazer a defesa aí, meu caro Pedro Lima. Tranquilo, né? O Bruno Henrique tá ligado no jogo. Ele que assumiu a titularidade nessa partida. Jogo passado, quem começou jogando foi o Fernando Nunes, camisa 12, que está no banco de reservas, mas aí sentiu um desconforto na lombar, e aí o Bruno Henrique acabou entrando naquele jogo, até sofreu os dois gols no segundo tempo, não teve culpa nenhuma, Lacerda. O Luverdense aplicou dois contra-ataques lá, que ficaram impegáveis aí para o arqueiro. E ele que é cria do São Bento, né, de São Paulo, passou por lá nas categorias de base, até se transformar em profissional. No ano passado jogou pelo Águia Negra e esse ano chega aí para reforçar o Operário, goleiro de 23 anos. Tá certo, tá aí o currículo do novo goleirão Bruno Henrique. Já fez ali duas defesas bonitas. Esse Denilson, você vai acompanhando através da FMF TV todas as emoções do Campeonato Mato Grossense de 2024, que começou literalmente pegando fogo, né? Pedro Lima já explica aí, os dois primeiros colocados fica aí só esperando aí o terceiro, quarto, quinto e o sexto colocado, disputando aí para chegar aí um quadrangular. Olha o Creyson, dentro da grande área, ele vem para ali, chega antes ali o João Borim, para fazer o quarto, fica ali caído. Mas eu acho que esquecemos da arbitragem. Falamos da arbitragem, Pedro Lima? Falamos sim? Falamos sim, né? Rodrigo da Fonseca Silva é o árbitro. Bom árbitro, né, Rodrigão? Aliás, a federação novamente fazendo um trabalho bacana, né? Um crescimento bacana aí com a arbitragem também. Me surpreendeu muito o Eleniel no último domingo. Correu uma barbaridade. Como tá em forma, hein, Eleniel? Grande abraço aí, arbitragem do Mato Grosso. Eleniel que tá nesse momento no curso VAR, né, da CBF essa semana, já para se transformar aí também no árbitro de vídeo. Tomara que possa acontecer e cada vez mais o futebol mato-grossense crescendo também na nossa arbitragem. Lá do outro lado, o Balotelli sentiu, foi lá fora e voltou e caiu dentro do campo, né? O Balotelli ali, o Kleber Balotelli. Enquanto isso, o Antônio Oliveira aproveita para chamar ali o Maxi, né? Bater aquele papo ali, o técnico português Antônio Oliveira. E o Balotelli vai precisar de atendimento médico, meu caro Pedro Lima. E o Leilson também troca uma ideia ali com
o Jadson Oliveira. Perdão, não é o Leilson não, é o camisa 7, o Bruninho. Bruninho. E falar nisso, o Leilson é um dos jogadores de confiança aí do Jadson, já teve, né, junto com ele lá no Nordeste, no Murici, e é o camisa 10 do Operário, tá amarelado, né, tem cartão hoje. O Mister conversa aqui com o Max que supre a ausência do Riquelme, né, o Riquelme está no pré-olímpico na Venezuela, hoje faz a sua estreia, né, a seleção brasileira. O Riquelme está com a camisa 16 como suplente, jogador do Cuiabá, convocado pela Seleção Brasileira Sub-20. E aí o Cuiabá não tem uma opção na lateral esquerda, apenas o Riquelme. É mais um ano o Cuiabá com essa dificuldade no mercado, né? Apesar que ano passado contratou, né? Tinha o PK, que veio do Ipiranga, agora já foi pro Vitória, não correspondeu muito na Série A. Tinha o Wendel, que voltou de lesão e se aposentou do futebol. Tinha também o Juan Tavares, que foi pro Santa Cruz, lá de Pernambuco. E ficou só com o Riquelme. Então, no primeiro jogo, o André Luiz jogou aqui na ala. Hoje, o Canhoto, camisa 10, Max, que voltou aí, né, repatriado dos Estados Unidos, faz a ala esquerda do Cuiabá. Aí o detalhe com Pedro Lima. FMF TV, você acompanha todos os detalhes do Mato Grossense 2024. Um abraço mais uma vez a toda a galera aí da CBN Cuiabá. Um abraço à nossa querida Camila Ribeiro. Me parece que não vai dar mais pro Balotelli, hein? Já vem ali o camisa número 15 do Operário. Daqui a pouquinho o Pedro Lima detalha para você. Na verdade, ali vem o time do Dourado. Olha o Cuiabá, trabalha a jogada com o Denilson. Recebe Denilson ali no meio de campo. Ele para, pensa, analisa. Matheus Alexandre domina ali rente a linha de lateral. Na verdade, é o Derek Lacerda. Derek Lacerda está ali com um visual diferente. Esse é Alain Periur. Tenta fazer o giro, enfiada de bola ali, busca a jogada com o Cleison. Olha o Cleison. Tenta ali, entre dois jogadores do time do Operário, consegue novo escanteio. Vem o camisa 15 aí para o lugar do Balotelli, o Kleber Balotelli, que sentiu, Pedro Lima. Exatamente, o Kleber Balotelli não tem mais condições de jogo, vai sendo atendido lá do outro lado do campo. E aí entra o Guilherme para fazer a sua estreia pelo Operário, jogador de 23 anos, atacante. Olha o Cuiabá. Olha o Dourado, olha o chute, Denilson. Pega ali numa jogada ensaiada, o Denilson pega firme na bola. Você acompanha no replay a cobrança aí, ele joga para trás essa bola ali. E o Denilson mandou ali um tirambaço, um toma-roque, só que ela passa ali sobre as balizas do goleirão Bruno Henrique, né? Levou perigo, Pedro Lima. É, jogada ensaiada. Deu uma cochilada ali a defesa do Operário Varzegrandense, um cruzamento de escanteio rasteiro, né, do Cleison, chegou até o Denilson para a finalização. E aí, falando do Guilherme, 23 anos, começou no América, de Tocantins, jogou no Rondoniense, Santa Ritense, Ipatinga, Porto Vitória, estava no Contagem em Minas Gerais no ano passado e agora chega ao Operário. Ali o Bruno gira a jogada ali com o Lucas Mineiro. Esse é o Alisson. É a América de Minas Gerais, tá? Desculpa. América de Teófilo Otoni. No Triângulo Mineiro, né? Ali recebe a jogada ali o Alain Periur. Você vai acompanhando todas as emoções através da FMF TV. Olha a velocidade do Paraguai ali, o Isidro Pita. Tenta fazer ali, chega antes. Ali o zagueirão tricolor, ali o camisa número 3, ali o Moisés para fazer o corte. Lateral pertence à equipe do Cuiabá. Aí se apresentando ali o Maxi. No detalhe para você na tela da sua FMF TV. E o técnico português vai gesticulando bastante ali com seus pupilos, né? Ali sai jogando ali o time do Operário, o Márcio Lima. Chega antes ali o Denilson, faz ali um jogo meio faltoso, né, Pedro Lima? O Operário bem fechadinho, né? Tentando neutralizar aí as principais iniciativas do Cuiabá. E de vez em quando tenta sair no contra-ataque, Cuiabá já pressiona ali para roubar essa bola e aí acaba ganhando algumas faltas aí ao redor da grande área. Vai apertando o Cuiabá, né? Vai subindo suas linhas, encurralando um pouco o Operário em busca desse primeiro gol. A torcida do Dourado chegou em peso, né? Literalmente ali os torcedores incentivando bastante aí a equipe do Cuiabá. Ali Denilson, próxima bola, tem também Cleison. Chegamos à marca de 21 minutos. Daqui a pouquinho o Pedro Lima vem interagindo aí com os nossos internautas. Um abraço à galera da CBN Cuiabá também nos acompanhando aí, retransmitindo através do rádio. CBN Cuiabá também nesse jogaço de futebol entre Operário e Cuiabá. Olha o levantamento. Essa bola vai sobrar ali para o Alain Periur na dividida. Maxi, pega na canela do Maxi. Volta no Alain Periur. O Cuiabá vai dando as cartas ali, tentando ali achar espaço. Chega antes ali o camisa 62 do tricolor para fazer o corte. Já retoma novamente Denilson.
gira toda a jogada ali, mais atrás, busca a referência novamente ali do Cleison. Pede, recebe, já ultrapassa a linha divisória do gramado. Olha o Cleison, ele vai inverter essa jogada ali pro Isidro Pita. Se pegar, vai ficar na boa. Mas ali já subiu o bandeira do outro lado, assinalando ali o impedimento do jogador Pita da equipe do Cuiabá. O placar continua tudo igual, 0-0 na marca de 21 minutos. Muita gente chegando, um forte abraço aí a todo o nosso querido interior de Mato Grosso, que tá aí. Os times que não estão jogando, com certeza, estão de olho nesse jogo, Pedro Lima. Todo mundo assistindo esse jogo, né? As 8 equipes, com certeza, de olho aí em Operário e Cuiabá. Amanhã tem mais 3 jogos. Quinta, o Misto recebe o Luverdense aqui também na Arena Pantanal. Né? Parabenizar a Cecel aí por estar abrindo as portas da Arena. Mesmo com vários jogos em poucos dias, né? Sábado, verdade. Terça, quinta, sábado, 4 jogos em 7 dias não é o ideal, o recomendado, mas pela interdição do estádio do Trinha, às vésperas do campeonato, a Cecel abrindo as portas da Arena Pantanal. E trazer um detalhe, uma informação, Lacerda, jogo paralisado nesse momento ali com impedimento do Operário. Vou mandar um abraço aqui para o Sérgio Santos, que é um pesquisador, né, um historiador do nosso futebol mato-grossense, e ele sempre me passa os históricos dos confrontos, né? Cuiabá e Operário, Várzea Grandense já jogaram em 24 oportunidades, foram 17 vitórias do Cuiabá e 7 empates. O Operário nunca ganhou do Dourado. É um histórico diferente aí, né, o tricolor que tem uma sina aí de não conseguir vencer a equipe do Cuiabá. E as equipes já se enfrentaram 3 vezes em decisões do Campeonato Mato Grosso. Verdade. É bem lembrado aí pelo nosso querido Pedro Lima. Operário sabe sempre... Quem sabe hoje, né? Surpreende aí, quebrando esse tabu. Tabu é para ser quebrado, né? Operário tenta. Gira a jogada aqui pelo lado direito aqui com o Márcio Lima. Domina bonito o Márcio Lima. Já faz o giro ali, o Alain Peru na cola ali do adversário. Camisa 7 ali, o Bruninho da equipe do Operário. Sai jogando o tricolor. Tenta ali adiantar mais um pouco as suas linhas. O tricolor jogando aí com o seu tradicionalíssimo uniforme todo de vermelho, branco e verde, né? São as cores do Operário. Trabalha, fala em Operário, um grande abraço ao seu Manuel, tá aí em Várzea Grande nos acompanhando. Obrigado, ele que é torcedor do Operário de Quatro Costados, né? Tá aí sofrendo, né, seu Manuel? Operário que não estreou bem aí, acabou perdendo pro time do Luverdense e tenta hoje aí uma recuperação frente à equipe do Cuiabá. E um começo de campeonato complicado para o Operário, né? Jogou com o Luverdense fora, Luverdense uma das equipes aí que tem mais investido, né, agora nessa reconstrução. Um elenco bem experiente, Lacerda, pude acompanhar do Passo das Emas. Aí enfrenta o Cuiabá hoje e domingo tem clássico contra o Misto. Então, os 3 primeiros jogos aí difíceis para o Operário. Verdade, ali tem uma falta, pertence à equipe do Operário. A torcida do Tricolor se assanha aqui na arena, um chute forte, mas sem direção. Longe ali da cidadela, do gol da equipe do Cuiabá. O Walter só olhou, tirou literalmente ali com os olhos, né? Longe do gol. Essa foi longe. Essa foi lá no Dito Souza, tá certo? Mais ou menos isso. Fala em Dito Souza, um grande abraço aí ao nosso querido Azama, né? Um cara também muito prestativo ao futebol do Mato Grosso. Um abraço ao Maninho de Barros, Dudu Campos, tá todo mundo ligado com a gente. Obrigado pela audiência. Gira a jogada novamente. E a galera lá da nossa querida Várzea Grande, sempre ligado com a gente aí, nos acompanhando aí através da FMF TV. Gira a jogada lá com o Bruno Alves. Cuiabá tentando fazer aí uma renovação, tentando aí trazer peças, já se preparando também para a elite do futebol brasileiro. Esse é o Cleison, já mais ali para o meio de campo. Gira a jogada aqui com o Max. Max para, pensa, analisa, tenta fazer o giro aí, ele vem para o cruzamento. Olha o Isidro Pita, olha o gol! Gol do Douradão! Cruzamento perfeito, Cleison, e aí aparece o paraguaio rápido, ligeiro, cirúrgico, Isidro Pita, vai ali nas câmeras, você acompanha o gol no replay, olha aqui, na verdade era o Max que levantou ali, mamão com açúcar, falou faz Pita, de cabeça, de boa noite, ele cumprimenta o goleirão Bruno Henrique, sai pro abraço, faz 1-0 pro time do Dourado, o Cuiabá que insistia, persistiu, acreditou e já sai o primeiro gol na marca de 26 minutos, Pedro Lima. O Cuiabá ocupando aí o campo ofensivo, né, buscando criar jogadas e aí chegou no pé do Max, que não é um lateral, mas tem muita qualidade técnica nessa
perna esquerda, cruzamento perfeito ali para o Isidro Pita, conseguiu antecipar a marcação, uma cabeceada aí para o fundo da rede, abrindo o placar, fazendo o primeiro gol dele na temporada, e o que precisa um camisa 9, né? Está bem posicionado dentro da área, conseguir a finalização e fazer o primeiro gol aí dele em 2024, abrindo o placar, 1-0 Cuiabá na Arena. 1-0, vai vencendo o Cuiabá, vai vencendo o Dourado, sai na frente com ele, o paraguaio Pita, o artilheiro é do time do Dourado. Trabalha a jogada ali novamente, o time do Operário tenta recompor aí os seus jogadores. Gira a jogada mais atrás, meio assustado ali com o João Borim. Aí o goleirão Bruno Henrique chega ali na marca de 26, 27. E os nossos internautas, Pedro, interagindo com a gente aí, qual é o panorama de momento? Alô, você. É muita gente, né, acompanhando a transmissão. Já passamos de 3 mil torcedores simultâneos aqui, 3 mil aparelhos, né, simultâneos acompanhando a FMF TV. É, vamos solicitar mais uma vez, né, Lacerda? Pedir aí para deixar o joinha, o like. E quanto mais likes aí na nossa transmissão, mais gente vai poder acompanhar esse jogo. Importante isso. Deixa o seu joinha, né, dê o seu like, acompanha aí a transmissão, dê a sua opinião e ali uma chegada mais dura, né? Através da FMF TV. Campeonato Mato Grossense 2024 é aqui. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol. Falar em federação, parabenizar aí todo o staff da federação, né? Apoiando, incentivando literalmente o Campeonato Mato Grossense. E dando aquele apoio logístico também, né? A federação que tá dando aí 100 mil reais, rapaz, pra o time que levar mais torcedores, né, ao campo de futebol. Legal isso. Parabéns aí o Aaron Dresch. Um cara visionário, sempre pensando na frente. Esse é Cleison. Faz o domínio ali, tenta ali o Isidro Pita, dá uma raspadinha, chega novamente Cleison, estufa o peito, busca Denilson, a arbitragem manda que segue o lance, placar de 1-0, vai vencendo o Cuiabá, que manda no jogo nesses primeiros, são 30 minutos já, chegamos à marca de 30 minutos, vai trocando passes o time do Cuiabá, não acha muita dificuldade ali para tentar ali envolver o time do Operário, que está muito recuado, Pedro Lima. Daqui a pouquinho fechadinho, Pedro, né, bem... tá fechadinho, ainda faz uma linha de 5 agora, né. É, praticamente três zagueiros ali. O Bruninho desce aqui pela direita para marcar o Max, senão vai. Olha o Alain Imperiur, ia fazer um golaço, Alain Imperiur. Ele gira de um lado e aí bate de direita ali. Olha, você acompanha no replay. Jogada bonita do zagueirão aí do time do Dourado. Olha só o replay, ele dá uma chapada na bola. É, e por pouco não surpreende o goleirão Bruno Henrique, que desabou novamente, Pedro Lima. É, foi de direita mesmo, né? Levou ali para a perna direita, que não é a boa do Alan, mas de forma colocada ainda assustou o goleiro Bruno Henrique Lacerda. Por quê? O Bruninho tá descendo aqui pro lado direito para acompanhar o Max. Saiu o gol, né, no cruzamento do Max. O Jadson viu que o Max tem qualidade para cruzar essa bola. Se deixar ele livre, vai jogar todas lá na cabeça do Pita ou do Derek Lacerda. E aí o Bruninho desce muito aqui na recomposição, dá liberdade para o Alan ou para o próprio Denilson, Lucas Mineiro, avançar e tentar esse arremate de fora da área. Controla o jogo Cuiabá, encaminhando bem aí, quem sabe uma vitória para garantir seus 3 pontos no jogo de hoje e o 4º no campeonato. Já o Operário tem que conversar bastante ali com o Jadson, se ajeitar certinho essa linha de 5, fechar essa casinha, mas sair forte no contra-ataque, né? Tem que ter verticalidade, senão vai deixar o Cuiabá comandar o jogo o tempo todo. Palavras de Pedro Lima, analisando já esses 30 minutos, já 32 minutos, nesse momento, aquela parada técnica, né? Onde os jogadores... Tem gente. Né, pra reidratar ali, rapaziada. Opa, vamos aí. Agradecer aqui a participação do Eliseu Ponce. Boa noite, sou o Eliseu do bairro Cristo Rei. Um abraço para todo grande mundo. Grande Cristo Rei. Do Cristo Rei. É, na opinião dele, o Operário com essa derrota fica com a corda no pescoço para a segunda divisão. Mas tá cedo ainda, Eliseu. Calma. Enfrentou o Luverdense, agora o Cuiabá tem o misto domingo, né? No começo não é fácil para o Operário, mas tá cedo ainda para pensar em rebaixamento. É, e o torcedor já preocupado um pouco. Vazia Grande, principalmente a grande Cristo Rei, que é reduto de tricolores, né, Pedro Lima? Agradecer aqui também o Márcio Matheus, está participando com a gente. Tá ligado, Lacerda? Obrigado, Márcio Matheus. Obrigado aí. Dê o like aí, cara, né? Nos ajude aí. Dê aí a sua participação. Mande aí. Compartilhe aí a transmissão para que muito mais gente possa chegar aí à transmissão da FMF TV. Tem gente. O Alifer mandou aqui que o Cuiabá vai golear hoje.
mandando um abraço para você, Lacerda Sintra, toda a Várzea Grande, Cuiabá, Sertãozinho, São Paulo, na telinha da FMF TV. E também o Daniel Mota aqui participando da nossa transmissão. Muita gente chegando, o Wanderson lá em Colíder, interior de Mato Grosso também inteiro aí na audiência da FMF. Um abraço aí ao nosso querido Tonho, né? Grande Tonho, tá ligado com a gente, Tonho. Tá aqui na Arena, será o Tonho, tá ligado através da FMF TV. Um grande abraço aí, torcedor do time do Dourado. Lá vem o Tricolor. Um raros momentos ali, o Tricolor tenta descer a ladeira. Aí vem cruzamento. Essa bola vai, subiu ali de cabeça ali o Alain Imperior. Ganha mão, o Operário tenta adiantar um pouco mais as suas linhas. Tenta aumentar mais um pouco o sarrafo. Esse é Bruninho. Recebe ali o camisa 7, Bruninho. Gira a jogada ali com o Márcio Lima. Vem cruzamento, vai subir de cabeça. Voltou o rebote, chega antes ali o Lucas Mineiro com tranquilidade para afastar o perigo. O Operário insiste. Por baixo chega ali o Derek Lacerda, faz o corte, gira a jogada do outro lado ali, chega ali a jogada com o Marco Antônio. Já retoma novamente ali o Derek Lacerda. Que velocidade o Derek Lacerda desse a ladeira ali. Opa, foi literalmente sargeado ali. Falta nele. Falta pertence à equipe do Cuiabá. Grande abraço ao nosso grande DJ Maé. Tá sofrendo, né, Maé? Torcedor do Operário aí. Torcendo pro Tricolor, mas não tá dando, né? Perdeu a primeira, tá perdendo a segunda, Maé. E tem mais gente, hein, Lacerda? Vamos lá. Vamos aproveitar o jogo paralisado para agradecer a audiência de todos aqui na FMF TV. Já tivemos uma oscilação na internet há uns minutos atrás. Um pessoal saiu, mas já está voltando, né? Já estamos passando de 3 mil. Vamos chegar a 5 mil pessoas simultaneamente e aumentar esses likes. Estamos aí com 600 likes nesse momento. Vamos bater nossa meta de 1000 aí só no primeiro tempo. O João Divino Gomes, boa noite. Achei o Cuiabá um pouco modesto nas contratações, poderia ter usado mais. Ele gosta muito do Derek Lacerda e do Lucas Mineiro, que foram comprados aí pelo Dourado. O Cuiabá ele já tem algumas personalidades, né? Alguns jogadores que investiu já nos primeiros anos de Série A, né? Claro. Walter, próprio Cleison, que veio no primeiro ano e voltou agora. A espinha dorsal permaneceu, né, Pedro? Sim, Walter, Cleison, campeões brasileiros, Daverson, né? Campeão de Libertadores. Então tem alguns jogadores já de renome e a diretoria do Cuiabá também mudou um pouco a forma de contratar, trazendo mais jogadores jovens, né, Lacerda? É, a filosofia do Cuiabá. Gostando dessa projeção, né, jogadores aí que se chamaram muita atenção no ano passado, por exemplo, o Ranieri, que se destacou, foi vendido para o Corinthians, o próprio Denilson, que tem apenas 22 anos, né? Muito bom jogador. Jogador já muito valorizado, Riquelme, que é da casa, está na seleção brasileira. O Matheus Alexandre, que se firmou muito bem na Série A no passado. Afinal, o Dourado ficou em 12º colocado, né? Uma ótima campanha. Sem falar no Joaquim divisão. Lá atrás também, que né, fez uma grande campanha no Cuiabá e depois o Cuiabá conseguiu vendê-lo aí, né? Joaquim Henrique puxou essa fila, né? Exatamente, né? Deu esse ânimo aí para o Cuiabá investir em jovens jogadores para projeção. Joaquim Andrade tá aqui lá de Araputanga, Lacerda. Um abraço aí a galera lá de Araputanga, aqui nosso querido Mato Grosso também ligado com a gente. Quem recebeu o cartão amarelo foi o camisa 20 do Operário ali, o Alisson, viu, meu caro? Aquela entrada dura pra cima do Derek Lacerda. Sai jogando novamente o time do Cuiabá, lá vem Dourado. Olha aí Isidro Pita, pede e recebe, mas lá do outro lado já levanta lá o bastão do Bandeira, sinalizado ali pelo árbitro da partida. Placar de 1 a 0, chegamos na marca de 37 minutos. Você vai acompanhando aí, através da FMF TV, a partida detalhe de futebol entre Operário e Cuiabá. Tem detalhe, Pedro Lima? Cuiabá vai mexer. Ainda no primeiro tempo, o técnico Antônio Oliveira já conversa ali com o Eliel, camisa 11, e o André Luiz também, no aquecimento aqui. Específico, né? O André Luiz aqui com a camisa 97 vão entrar na partida. Tem um jogador caído, não consegui identificar. Tá no bolo ali, Derek, né? Parece o Derek Lacerda. Ele mesmo. Mas saiu, rejeitou a maca. Olhou pra cá, ele viu aqui o. Vai sair caminhando. Me parece que não quer sair, não, rapaz, né? O Derek Lacerda tá querendo ficar no jogo. Não, ele tá trocando uma ideia ali com o jogador do Operário, que deve estar pedindo para ele sair rápido, né? Mas sentiu um desconforto aí. O 22. Esse número no bingo, você gosta, né? 22. Dois patinhos na lagoa. Esse é lendário, né? Todo mundo sabe. Gosta de bater cartela cheia. Faz hora que Lacerda não dá um chego aí, rapaz. Vamos dar um pulinho lá no, na nossa grande Parque Atalaia. Um abraço
para toda a rapaziada. É, lá você tem muitos amigos, né, Pedro? Da Chácara 27, né? Pra gente bater aquela resenha. Tá certo. Tá em campo. Ele é o camisa 11 no lugar de Derek Lacerda, 22. Tá certo. Daqui a pouquinho o Pedro Lima traz os detalhes aí do jovem Eliel. E tome levantamento. Lá vem o Operário. Tenta ali impor mais um pouco de... ali com o Guilherme. Chega antes para fazer o corte ali. O camisa 34 ali, o Bruno Alves. Espeta a jogada lá pelo lado direito ali com o jogador que é Matheus Alexandre. Aí já o Eliel. Tentava ali a sua primeira. Já recebe ali uma chegada mais dura ali do jogador do time do Tricolor. Ela vai saindo para a linha de lateral. Opa, tem detalhe? Alô, você. Ele é o 20 anos, foi adquirido aí também pelo Cuiabá, né? Uma projeção para esse jogador que há muito tempo está na Ponte Preta, né? Desde as categorias de base. Ano passado fez 47 jogos, Lacerda. 7 gols, 2 assistências, apenas 20 anos. Reforço do Cuiabá nessa temporada, fazendo a sua estreia agora no Dourado. Cuiabá apostando em jovens jogadores, né? Com certeza o radar do Cuiabá aí, bem atento, né? A todo no Brasil e no mundo, né? Faz a jogada ali novamente, já me parece que é rabiscador o tal do Eliel, hein? Olha a jogada bonita aqui, busca Alain Periur, que tá soltinho no jogo. É, Alain Periur aí tentando projetar aqui, pelo lado esquerdo, busca aqui o Max. Tome cruzamento. Chega ali novamente o Cleison, chega antes ali o jogador tricolor, faz o corte. Ali o Alisson do Operário. Responde a jogada, gira toda ela. Busca ali o camisa número 5, ali o João Borim. Tenta sair jogando de cabeça erguida, já faz os giros. Busca novamente ali o Alisson. Tentava a passada, o Denilson chega. E vai sobrar um canário ali pro Denilson, camisa 27 do time do Cuiabá, meu caro Pedro Lima. É, e mantendo o critério, né, o árbitro da partida. O Alisson conseguiu fazer o giro. E até um pouco de liberdade ali para quem sabe armar uma jogada de ataque. O Denilson parou a jogada, fez a falta e recebe o cartão amarelo também. Quem tá ligado com a gente, o nosso querido Everton Moreno. Tá aqui na arena, né? Mas tá com o seu smartphone aí ligado, acompanhando aí a transmissão da FMF TV. Um abraço mais uma vez a você que nos acompanha em todo o nosso planeta Terra. Campeonato Mato Grossense, que é coisa linda, só tá começando. Segunda rodada começando nesta noite de terça-feira. Você vai acompanhando aí um jogo isolado entre Operário e Cuiabá. Olha o tricolor, chegava aí o chute do Alisson, mas longe ali do gol do Walter. O Walter só olha, observa, saída de bola pertence à equipe do Cuiabá, Pedrão. O Alisson que é esse jogador mais criativo, né, que tem aí, pelo menos dos que eu vi, no elenco do Operário Varzagranense. Lá em Lucas do Rio Verde, estava jogando bem, primeiro tempo lá foi com um vendaval, né, muita chuva, acho que acabou pesando a perna, ele sentiu um desconforto no segundo tempo, no intervalo, e saiu do jogo. Mas hoje, voltando aí, de titular da equipe do Jadson. Sai jogando novamente o tricolor, busca a referência ali do Moisés. Espeta toda a jogada lá com o Marco Antônio. Marco Antônio ali, o ala da equipe do time do Operário. Aí o camisa 10, Leilson. Olha que bola, tenta ali impor ali já dentro da grande área. Chega antes ali, rompe firme ali o camisa 3, Alisson, o zagueirão da equipe do Cuiabá. Aí ele para, pensa, analisa e tome bola pra frente. Busca ali o Isidro Pita. Essa bola, e o Pita vai pra cima, rapaz. Olha só, tenta ali a recuada até os pés do goleirão Bruno Henrique, que sai jogando. Trabalha a jogada ali novamente com o João Borim. Ali o camisa 5 da equipe do Tricolor, que vem descendo a ladeira. Já busca a referência ali do seu companheiro. Ali o camisa número 20, novamente o Alisson. Espeta a jogada lá do outro lado ali com o João Arruda. Essa jogada aqui pelo lado direito. Domina bonito aqui o Márcio Lima. O Tricolor tenta adiantar um pouquinho as suas linhas. Moisés gira de um lado do outro, marcado de perto ali pelos jogadores da equipe do time do Cuiabá. Placar de 1 a 0. Chegamos na marca de 42 minutos. O Operário fica sem opção de jogada, fica sem saída. O Cuiabá marca muito a saída de bola do time do Operário. Vai subir ali o Lucas Mineiro. Esse é o Alisson. Ali briga bastante ali o Guilherme. O Alisson fazendo uma boa partida, hein? Estica a jogada aqui com o Maxi. O Maxi muito aberto aqui pela esquerda. Ele para, analisa, gira a jogada com o Denilson. Alain Periur, pede e recebe. Ele vai girar toda a jogada lá do outro lado ali com o Alisson. Na verdade, esse ali é o Bruno Alves. E o árbitro já havia paralisado ali a partida. Até porque ali o João Borim também sente um desconforto, meu caro Pedro Lima. É, parece alguma coisa ali na cabeça, né? O João Borim vai agachando ali para receber o atendimento médico. Enquanto isso, a gente manda um abraço aqui pro torcedor, que tem muita gente chegando na audiência, Lacerda. O Raul Bradock, jornalista, morador e nascido em Várzea Grande, mas torcendo pelo Dourado, parabenizando toda a nossa
transmissão. Também o Antônio Silva mandando o seu boa noite. O Miguel, lá de Várzea Grande, tá ligado, mandando um abraço para você, Lacerda Sintra. Um abraço, Miguel. Será que é o Miguel do Esquartição? Deve ser. Foi o Miguel do Esquartição, é operariano, né? Um abraço a todos os nossos irmãos vazagrandenses aí, acompanhando o seu tricolor, o tricolor vazagrandense. Tem muita gente aqui, tem torcedores dos outros times também acompanhando, né? O Valnei está em Rondonópolis, deixando o seu abraço. Também tem o Vascaíno, lá de Salvador, da Bahia, e torcendo para o Dourado. O Geilson Cabral participando aqui com a gente também. O Nilson lá em Araçatuba, em São Paulo. O João Divino também em Itumbiara, Goiás, mandando um abraço para todo mundo de Mato Grosso. Pessoal também em Costa Rica, Mato Grosso do Sul, na torcida pelo volante, o João Vitor do Operário. Tá certo. O João Vitor que é o... Não, é esse, o João Vitor é um outro jogador, não é o João Borino, né? Não, é o 8, né? É o 8, né? João Araújo. João Araújo. Vem novamente o Cuiabá, trabalha a jogada ali com Alain Imperior. Um abraço mais uma vez a galera aí lá na nossa querida Rondonópolis. Ligado com a gente, rapaziada, em primavera. Todo mundo aí, olhando aí os seus futuros adversários. Esse é o Max. Alain Imperior, para, pensa. Torcida do Dourado, canta, canta, canta bonito aqui na Arena Pantanal. A jogada ali do Pita. E me parece... Ah, não. Teremos 6 minutos de acréscimo. É isso mesmo, né, Pedro Lima? Confirmado. 6 minutos de acréscimos nesse primeiro tempo. FM, FTV. A emoção do Mato Grossense passa por aqui. 2024 começando aí com grandes jogos de futebol. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol. Um abraço a todo o staff da Federação, capitaneado aí pelo nosso presidente Aaron Dresch, que está aqui na Arena Pantanal, curtindo aí o bom futebol de Operário e Cuiabá. Daqui a pouquinho o Pedro Lima no intervalo vem passando as rodadas de amanhã, né? Amanhã é uma quarta-feira muito boleira, né? Pro futebol do Mato Grosso. Lá vem Tricolor, Vinha. Chega ali o zagueirão Alisson. Lucas Mineiro espeta a jogada aqui com o Max. O Max com as suas chuteiras ali amarelas, né? Olha que bolão ali pro jogador, na verdade, ali o Eliel. É rápido o Eliel. Matheus Alexandre, Eliel. Vem cruzamento, olha o Isidro, pita! Gol! Do Douradão! Jogada de pé em pé, foi tocando, tricotando naquele famoso toca-me-voi. E aí aparece ali o Eliel, dá um tapa e o Isidro pita aqui, golaço paraguaio. Olha que catego, me ajuda aí Pedro Lima. Que golaço, né? A chegada ali em profundidade do Matheus Alexandre, tocou para trás pro Eliel. O Eliel de prima serviu o Isidro pita e de letra, categoria do paraguaio. Coloca pro fundo da rede, faz o segundo dele, o segundo do jogo. Vai encaminhando uma grande vitória pro Cuiabá nesse primeiro tempo e marca já o seu segundo na temporada, Lacerda. Isidro Pita que é gurizão também, hein? 24 anos, chega ao seu 14º gol com a camisa do Cuiabá. Ele que chegou no início do ano passado, vindo aí de uma contratação do Juventude, né? Juventude que também voltou pra Série A. Isidro Pita... Passagens aí pelo futebol paraguaio, Cerro Porteño, Esportivo Luquenho, Olímpia, Ruesca da Espanha. Em definitivo aí, assinado com o Cuiabá. Segundo gol dele, Lacerda. O paraguaio literalmente começando com o pé direito aí em 2024. Lá vem o tricolor, olha o Guilherme. Tenta ali adiantar um pouco as linhas aí o time do Operário. Chega o Alisson. Muito forte na marcação o zagueirão Alisson da equipe do time do Operário. Último a tocar na bola, joga para a linha de fundo, é escanteio. O Operário, num raros momentos, tenta adiantar um pouco as suas linhas, consegue aí um esquinado. Lá do outro lado se prepara ali o camisa número 10, Leilson, para fazer a cobrança. Tem próximo a ele também ali o seu companheiro. Placar de 2-0, vai vencendo a equipe do Cuiabá. 47 minutos. Tá um sururu formado ali dentro da grande área do time do Cuiabá. Vem cruzamento. A torcida do Dourado comemora muito aí, 2-0 para cima do Operário. Olha o levantamento aí, ele. Aí o Walter chega ali para dar um soco na bola. Dá uma manchete, literalmente. Ela vem aqui com o camisa 20 ali, o Alisson. Levantamento. Essa bola sobe, ganha altura. Chega ali novamente o Matheus Alexandre. Ali o João Mourinho. Dá um tapa nela, busca ali o camisa número 4, ali o Thiago Caveira. Olha o tricolor. Ali vem o chute, aparece ali no meio do caminho, ali o Lucas Mineiro. O tricolor ainda insiste em ficar com ela. Dá uma adiantada nas linhas. Se ficar atrás, complica a situação mais ainda. Alisson. Tenta ali achar espaço, ali o Araújo.
gira toda a jogada lá pelo lado esquerdo ali, tenta ali a jogada com o jogador Leilson. Na verdade, ele recua até ali o Thiago Caveira. Tenta ficar com a bola aí o Operário nesses minutos finais aí do primeiro tempo. 2-0, vai vencendo o Cuiabá. Vai se reabilitando novamente aí no campeonato, até porque a estreia foi empatou com o Primavera em 1-1. Aí o Bruninho. Rápido, ligeiro, o Bruninho tenta ali a jogada, busca ali novamente o Thiago Caveira. Tenta achar espaço o time tricolor. Troca passes ali com o Bruninho. De pé em pé vai tentando achar espaço ali, não consegue, já aparece ali o zagueirão Alisson. É, joga sério, Alisson. Joga para a linha de lateral, lateral pertence à equipe do Tricolor. 49 minutos. Você acompanha tudo isso ao vivaço através da FMFTV. E hoje também retratando aí a CBN Cuiabá. Um abraço aí a todos os nossos amigos aí da CBN. Ligado com a gente, obrigado pela audiência. Você é motorista e aplicativo, tá ligado aí, obrigado aí na rodagem, obrigado pela audiência. Vem tentando aí o time tricolor. Olhou de um lado, deu do outro. Busca ali a referência do João Araújo. Um abraço aí ao nosso grande deputado, né? Beto 2-1, tá ligado com a gente aí. Grande abraço, Betão. Aí o tricolor tocou pra lá, pra cá, não conseguiu e joga pra linha de lateral. Lateral pertence à equipe do Cuiabá. 2-0, vai vencendo o Dourado. Técnico Antônio Oliveira estava ali gesticulando. Olha a categoria, professor, hein? Mostrou que sabe ali. No detalhe ali, pegou a bola, deu uma embaixadinha. O tricolor chega, recupera novamente ali com o João Borim. Bom jogador o João Borim. Ali o... Já teve passagem, né, pelo Cuiabá. Pelo Operário. Pelo Operário. Aí Márcio Lima tenta adiantar ali, Bruninho. Um pouco mais adiantado o time tricolor. Um abraço mais uma vez a toda a galera lá em Rondonópolis, ligado com a gente. Rapaziada do União, pessoal do Academia, toda a diretoria do União, toda a diretoria do Academia aí olhando, observando aí os seus futuros adversários. Lá vem tricolor, lá vem o Operário, gira a jogada aqui pela direita. Márcio Lima, o levantamento subiu novamente ali, bem o Alisson, tenta de cabeça. Esse é o Eliel, é rápido, é ligeiro. Aí o garoto Eliel já ultrapassa a linha divisória do gramado, olha que velocidade. Aí chega ali o Thiago Caveira, bem Thiago Caveira. Olha o Thiago Caveira já... Vem passada lá, ô Thiago Caveira, me ajuda aí, cara. A jogada bonita ali, desenhada aí, o árbitro tinha que encerrar, né? Final de primeiro tempo, Pedro Lima. É, fim de primeiro tempo, dominado pelo Cuiabá, né? Conseguiu aí ter total posse de bola, encurralar um pouco o Operário, né? Durante toda essa primeira etapa, trocar passes no campo ofensivo, se movimentar, dar amplitude, né? Tentar... pela ponta direita, muito aqui pelo lado esquerdo, e os dois gols saíram um de cada lado, né? Primeiro aqui com o Max, cruzamento perfeito na cabeça do Isidro Pita, que tá bem, hein? Tá em forma o Pita, tá voando aí, ó, sai aplaudido pela torcida, reverenciado ali o camisa 9, e coloca uma pulga atrás da orelha aí do Antônio Oliveira, né? Boa. O Deverson estreou sem gols, mas o Deverson... tem moral, tem crédito aí para ser titular do Cuiabá. E do outro lado, Matheus Alexandre foi, Eliel entrou ali no lugar do Derek Lacerda, já conseguiu ser efetivo e fez o nome aí, né? Falou pro Pita, faz seu nome, Pita. E de letra o paraguaio correspondeu. 2-0, vitória encaminhada, não vejo uma possível reação do Operário, não mostra isso. Né? Vamos ver o que o Jadson vai promover pro intervalo para tentar mudar esse... panorama aí da partida. Tá certo, olha, torcedores do Tricolor na bronca ali, né? Jogadores, dirigentes do time do Operário, muita gente ali na entrada do túnel ali na bronca. Nesse momento ali o Walter vai saindo, aplaudido ali pela sua torcida ali, a torcida do Dourado, mas do outro lado, a torcida Tricolor na bronca com jogadores, diretores ali do time do Operário, até porque faz um campeonato de 2024 já com um sinal de alerta, né, Pedro Lima? Já vem aí com a sua segunda derrota, né? Isso não é bom. É um começo difícil, né, pro Operário. Enfrentou o Luverdense, agora Cuiabá, depois tem o Misto. Então, uma tabela que não começa fácil pro Operário Varzagrandense. Na quarta rodada, joga fora de casa contra o Primavera do Leste, que surpreendeu aqui na estreia. Depois tem União fora de casa. Então, as cinco primeiras rodadas do Operário... complicada, né? Pedreira, né? São três jogos fora de casa e os jogos em casa contra Cuiabá e Misto. Então tem que abrir o olho, o Operário, realmente o torcedor estava certo, né? Mais uma derrota pode complicar e é tiro curto nessa primeira fase
Operário tem que abrir o olho. Até porque no terceiro jogo já pega aí um clássico, né? O famoso clássico dos milhões, um clássico muito aguardado, Mister Operário, que tem uma rivalidade muito grande, né, Pedro? Exatamente. Lacerda, intervalo de jogo, a gente aproveita para agradecer toda a nossa audiência. Está subindo aqui cada vez mais. Vamos deixar o seu like, se inscrever no canal. Já passamos de 12 mil inscritos, né? A gente agradece aí a correspondência do nosso internauta. E vamos espalhar para mais gente. Segundo tempo promete, né? O Cuiabá em campo, time da Série A aí do futebol mato-grossense. O Operário também, time tradicional, buscando aí um lugar ao sol. Quem está aqui é o Johan, está lá de Portugal, acompanhando a transmissão. Também o Elísio Santana, está do Tijucal, Lacerda. Conheço, fera do rádio, grande Elísio Santana. Saudade de você, cara. Na grande Tijucal, acompanhando o futebol mato-grossense. Também o Valquir Queiroz. Um abraço para todos que estão na transmissão. Jogou no Jandaia em 1982. É o recado dele aqui. Como que é o nome dele? É o Valquir Queiroz. Que é isso, hein, Valquir? Faz hora, hein, cara? Um abraço aí ao nosso querido Jandaia. Você foi técnico do Jandaia? Não, eu fui jogador do Jandaia. Ah, ele falou que você foi técnico do Santa Isabel. E hoje me ajuda aí, Valquir. Reside lá em Chapada dos Guimarães. Me ajuda aí, Valquir. Um abraço. Ração. Legal, rapaz, olha lá. Ó, quem tá aqui também com a gente é o árbitro Rafael Odílio, né, parabenizando a transmissão. Obrigado, Rafa. E acompanhando aqui o jogo na Arena Pantanal. O Adriano perguntando, cadê o Daverson PL? Tá no banco, tá esperando o Daverson. Deve entrar, né? O Pita já... Já blocou duas vezes? Duas vezes. Que golaço do Pita, hein? Valeu. O Valério tá em São Paulo assistindo o jogo. Também o Elias, do bairro Cristo Rei, disse que o Operário vai virar, hein, Lacerda? 2-1. Um abraço, Elias. Aí a torcida do Tricolor ainda confiante, né? Operário Elias Domingos. Elias Domingos. Grande abraço aí a toda a galera de VG. Também mandar um abraço aqui pro pessoal do Jogando em Casa Dourado, canal aí que acompanha tudo sobre o Cuiabá, né? O Israel, o Reinaldo, o André, todo mundo aqui na audiência desde o inicinho do jogo já, Lacerda. Desde antes, né, do jogo, já divulgaram lá na live que teria a transmissão através da FMF TV. Fica aí, gente, fica aí que vou mandando os abraços aqui. A Thaís Queiroz, bora meu dourado. Também o Marcos Luiz, pra cima Cuiabá, lá de Nobres. É o Rodrigo Pinheiro, Gabriel Silva. Todo mundo querendo participar aqui do nosso chat, ser nosso comentarista virtual. E continue mandando o seu recado, dando aí a sua opinião, nos ajudando aí a fazer a transmissão. E olha, o joinha é importante, rapaz. Tá subindo o joinha pra tudo quanto é lado aí, né, rapaz? Deixa o like, acompanha a gente aí, compartilha aí a transmissão para que nós possamos atingir muito mais pessoas aí ligado através da FMF TV. Jogo agradou, né? Tem muito mais gente aí comentando, né, Pedro? Nesse momento você muito acompanha. Mais. Fica aí que já a gente volta com, né, os comentários no nosso chat. Enquanto isso, a gente pode falar um pouquinho mais do jogo. O Operário não conseguiu sair, né, Lacerda? Verdade, eu ia te perguntar isso, Pedro Lima. Não conseguiu passar ali do meio campo, numa jogada de efeito. O Cuiabá marcando um pouco pressão e também com bastante posse de bola. Quando o Operário tinha uma chance ali de escapar, o Cuiabá já fazia aquela falta tática, bem aplicado o Dourado hoje, para não deixar escapar, né? Para não tropeçar novamente dentro de casa. Porque empatou na estreia e o Cuiabá promete muito, né? O atual tricampeão vem para um ano aí para tentar o seu primeiro tetracampeonato, né? Um feito que só Inédito, só o Misto conseguiu no futebol mato-grossense. Então o Cuiabá quer muito esse título mato-grossense, quer também avançar em Copa do Brasil e se manter na Série A mais um ano. É um time que está muito estruturado, muito forte, crescendo no futebol nacional. O Operário hoje é um jogo difícil, né? Contra o Cuiabá, que é o favorito. Se vier porventura essa derrota, não é fora da curva, uma derrota natural, mas vai ter que buscar a reabilitação em outras rodadas, né? E principalmente diante do Misto no clássico. Mas ainda tem um tempo inteiro para poder tentar aí
a recuperação no jogo. Tem mais gente, Lacerda? Vamos lá. É, só um detalhe, no jogo passado o Jadson mexeu 3 peças no intervalo, né? Ele tirou o Alisson e o goleiro Fernando, que sentiram desconfortos, e tirou também mais um jogador para fechar uma linha de 5 ali. É, nisso, o Luverdense se aproveitou de uma desconexão que o Operário teve e fez os 2-0. Vamos ver o que o Jadson vai tentar para esse segundo tempo. Ele já perdeu o Balotelli, né? Já perdeu o Balotelli, foi obrigado a fazer uma substituição. O Guilherme Augusto entrou muito isolado. Muito isolado, não está conseguindo fazer a parede, né, o pivô. Até porque o Cuiabá, muito bem postado, com 3... Nesse primeiro tempo aí, muito recuado, não adiantou as linhas. O Cuiabá jogou bem solto, foi pra cima, conseguiu 2 gols e poderia fazer até mais, né? Diga-se de passagem, chegou várias e várias vezes. O Alain Imperior toda hora chegava ali, teve chute de fora da área. Quer dizer, mais ou menos esse análise que a gente fez aqui desse primeiro tempo. Olha, ficou barato aí esses 2-0 pra equipe do time do Cuiabá. Lacerda, diz aí. Pra enfrentar o Cuiabá na Arena Pantanal, tem que ter aplicação total, né? Igual o Primavera veio, fechou a casinha, ligado a todo momento, em cima da marcação, não deixou pensar, principalmente os alas, né, os jogadores de extremo. É, acabou sofrendo um gol, uma bola que ficou viva ali na área, o Cleison fez um golaço, né, um recurso do próprio jogador, e o Primavera ainda conseguiu o empate e segurou. Então, mas muita aplicação tática, né, um contra-ataque também perigoso para você não deixar o Cuiabá tão à vontade. Esse foi o panorama da estreia de Cuiabá e Primavera aqui na Arena Pantanal. Já o Operário entrou fechadinho, mas deixou o Cuiabá pensar. E aí deixou o Max pensar, achou o Pita. Deixou o Eliel pensar, achou o Pita novamente. 2-0 é o placar desse intervalo. E a gente vai mandar mais abraços aqui. Vamos lá, com os abraços. O Danilo em Presidente Prudente, São tá Paulo. Em São Paulo. Também a torcida do Luverdense, acompanhando os rivais, lá em Lucas do Rio Verde. Abraço aí ao Verdão do Norte, grande leque. Fez bonito lá na estreia, acho que mais de 1.800 torcedores no Passo das Emas. Que legal. Parabenizar aí toda Lucas do Rio Verde. Tá voltando o Luverdense, né? Precisa voltar, né? E com força total, como sempre foi, né? Um time grande. Exatamente. E já deu orgulho para todos nós mato-grossenses. Exatamente. A Fernanda Pedroso passando por aqui, Rosana Lins, o Natanael Pereira, Guilherme Alves, o Fábio Belém disse que vai ser 4-1 para o Cuiabá. O Júnior Machado quer a presença do Deivinho em campo. É, o Bruno também participando aqui conosco novamente. O Leonardo Christian sempre acompanhando a gente através da CBN, né, na rádio e hoje obrigado, assistindo Leonardo. Aqui. Obrigado aí, Léo. Na FMF TV. O Salvando Vidas está aqui presente. Valeu, Salvando Vidas. Salva a nossa vida também. Opa. Sempre. O que é o Salvando Vidas? Uma ONG? É o Nick, né? O Nick. É o nickname aqui do nosso internauta. Também o Ninja, Ninja do Agro. Opa, alô Ninja. Eu vou tomar cuidado com o Lê aqui. Ninja do Agro. Para não cair nenhuma pegadinha, né? Já tentaram aqui. É. Castelo Me ajuda dos aí, Sonhos, rapaz. No Pará. Parabenizando a transmissão, ligadinho no Cuiabá. O Lucas Graciano, obrigado Lucas pela participação. O Marionei também, Almeida, parabenizando você, Lacerdinha, pela transmissão e acompanhando a gente aqui. Professor Marionei. É, ele é aquele bordão aqui, Pedro Lima, o filho da dona Margot. Opa, aí. Esse bordão é seu, isso é culpa sua, Lacerda Sintra. Verdade. Mandar um beijaço pra minha mãe, dona Margot, que semana passada fez uma cirurgia às pressas, mas graças a Deus tá bem em casa, firme e forte. É, o Gustavo Dias falou que amanhã vai estar marcando presença no Lutero Lopes, né? Torcendo aí para uma vitória do Colorado em diante da Academia. Rivalidade lá amanhã, hein, Lacerda? No Lutero Lopes. O Vinícius Moya, seu amigo, o Moya, acompanhando a sua narração. O abraço aí do Barbeiro das Estrelas. É, o Barbeiro das Estrelas. Corta os cabelos das estrelas aí, rapaz. Ravel. Nossa, Ravel tá querendo um corte aí, o Moya. Moya, o Ravel falou que você manda muito bem e o Lacerda disse que tá precisando cortar o cabelo, que essa semana vai passar Vai. Por aí.
Tá certo. Grande Moia, o cabeleireiro das estrelas. Olha, quem tá também ligado com a gente, Pedro, aproveitando o ensejo aqui, é o nosso querido Edson Palito, morador aqui do nosso querido bairro de Cidade Verde. Tá em Primavera do Leste, cara, né? Tá lá acompanhando pelo rádio, pela CBN. Obrigado aí pela audiência aí. Grande Edson Palito, operariano de quatro costados, não deu tricolor no primeiro tempo, viu, Edson? Tá difícil. Vamos falar em Edson, mandar um abraço para ele, pro Fabequinho, rapaziada aí do nosso querido bairro Cidade Verde, rapaziada aqui da Cidade Alta, pessoal da Boca Suja aí tá acompanhando também. Grande Evandro Ligeirinho tá ligado com a gente aí também, olhando aí os seus futuros adversários aí, tanto o Cuiabá como também o Operário. Bastante gente ainda aqui comentando, Lacerda. Muitos comentários, a gente não consegue, né, acompanhar todos, né? Quem tá ligado também com a gente aqui é o nosso querido Wilson Cipriano Peixoto. Sabe quem que é? Grande Pelezinho. Pelezinho. Pelé do rádio. Pelé do rádio. Obrigado, Pelé. Grande abraço, meu querido, né? Pelezinho pessoal, tá ligado com a gente. O pessoal também tá lá em Rio Brilhante, Mato Grosso do Sul, em peso aqui, né? Tem jogador de Mato Grosso do Sul aí na equipe do Operário Várzea Grandense. E o Pelezinho, como é um pisco pro rádio, ele tá falando aqui pra rapaziada técnica. Olha, o microfone do Pedro Lima tá um pouco mais baixo, né? Aí o Pelezinho, rapaz, ligado com a gente, rapaz. Obrigado, Pelé. Valeu, Pelezinho, tamo junto. O pessoal também em Natal, no Rio Grande do Norte. O Kleber Gustavo. O Pedro Lima, manda um abraço pra nós. Estamos aqui pertinho. Aonde, parceiro? Mas tamo junto. Sempre perto aqui com a FMF TV, né? É a FMF TV que nos conecta aí com todos os torcedores. Também agradecer o Juarez, da Associação Mato Grossense dos Cegos. Um abraço a toda a rapaziada. Juarez, Marcindo, né? Faz um trabalho bacana, incrível aí da Associação Mato Grossense dos Cegos. Também o Jadson, é de Cuiabá, mas está emprestado para o Atlético Mineiro. Olha aí, será? Jogou aonde, Jadson? Tamo junto. Claudinei Ribeiro também parabenizando aqui a sua narração, Lacerda. Lá de São Simão. São Simão. Claudinei Ribeiro, da antiga Rádio Industrial. Grande abraço ao Claudinei. Obrigado aí, Claudinei. Kendiomar Moraes parabenizando aqui a sua narração. O filho dele tá no Ituano, né? O pai do Vitão. Satiro, né? Satiro. Kendiomar, um abraço, Satiro. Professor Satiro. Pessoal também em Itiquira, aqui em Mato Grosso, acompanhando a transmissão, lá no Espírito Santo, muita gente acessando, deixe seu like, vou atualizar aqui, hein? F5, atualizei, quase 1000 likes, vamos bater esses 1000 likes, que era a meta do primeiro tempo, a gente não conseguiu, mas quem sabe no intervalo a gente chega nos 1000 likes, para quem sabe aí ter também 2000 likes até o fim da transmissão. Lacerda, se me permite passar aqui os resultados da primeira rodada, só para relembrar o torcedor, deixar bem familiarizado aí com o Campeonato Mato Grossense 2024. Cuiabá empatou em 1-1 com o Primavera. Só um minuto, informação aqui urgente, né? O João Antônio, camisa 16, vai entrar no lugar do Marco Antônio, camisa 6, no Operário Varzagradense. Então, só para anotar, para a gente não perder essa substituição. Cuiabá 1, Primavera 1, primeira rodada no sábado. União ganhou do Dom Bosco 2-0. O Verdense ganhou do Operário 2-0, lá no Passo das Emas. O Nova Mutum, dentro de casa, perdeu para o Mistão. O Alvinegro aplicou 1-0 no Mutum, no Valdir do Ilho Vons. E o Araguaia surpreendeu, né, na estreia. Começou mais tarde o trabalho, mas ganhou da Academia, um confronto direto no Dito Souza. 1-0, gol do Ivo, hein? O Ilharão do Cerrado. Nessa segunda rodada, gostei. 2-0 Cuiabá, intervalo de jogo, vai voltar ao segundo tempo. E amanhã temos Academia e União no Lutero Lopes, Primavera e Araguaia no Cerradão, esses dois jogos às 19 horas. Dom Bosco e Nova Mutum no Dito Souza, às 19h30. Quinta-feira, fechando a segunda rodada, Misto e Luverdense aqui na Arena Pantanal, a partir das 20 horas. Todos esses jogos com transmissões ao vivo da FMF TV. Muito bem citado aí pelo nosso querido Pedro Lima, todos os jogos, né? A FMF TV vai estar presente,
trazendo as emoções desse jogaço de futebol. Tanto em Rondonópolis, como aqui também no Dito Souza, nós estaremos lá em Primavera do Leste, acompanhando aí Araguaia e Primavera, um jogo que promete. Pedro Lima vai estar em Rondonópolis, ao lado do nosso querido Anjinho Moreno, aqui Everton Moreno, Bibi Amorim aqui no Dito Souza. É a equipe da FMF levando as emoções para todo o rincão do nosso planeta Terra. A bola tá rolando, já estamos em pleno segundo tempo. Operário 0, Cuiabá tem 2. 2-0, gol do Isidro Pita. O Cuiabá volta com a mesma formação, é isso mesmo, Pedro Lima? Exatamente, Cuiabá com o mesmo time que iniciou o jogo. Já o Operário vem aí com 2 alterações, já o Pedro Lima retrata pra você. Vem aí o camisa 11 e o camisa 16. Pra cara de 2-0, vai vencendo a equipe do time do Cuiabá. Trabalha a jogada ali, Thiago Caveira. Gira a jogada com João Burim. Toda esticada lá do outro lado ali com o Márcio Lima lá pela direita. Já vem o Márcio Lima descendo a ladeira. Aí o João Antônio na sua primeira intervenção, o camisa 16 da equipe do time do Operário. João Burim, o Operário a gente nota já um pouco mais adiantado ali as suas linhas. Thiago Caveira, espeta a jogada toda ela aqui com o camisa número 11, aqui o Robertinho. É também a nova atração pelo lado do Operário. Gira de um lado do outro, gira ali com João Burim. De João Burim já busca lá do outro lado, pelo lado direito ali, o Márcio Lima. Atravessa a jogada ali com o Moisés. O tricolor vem tentando achar espaço. Gira a jogada ali com o Bruno Henrique. Aí o goleirão tricolor ali para, pensa, analisa. Agora sim ele vem para tentar ali o chute para o Alisson. Sobe de cabeça Matheus Alexandre. O tricolor ainda fica com a bola. Um pouco mais adiantado. Chega ali antes ali o Bruno Alves na sua primeira. Lá vem tricolor novamente, já tenta ali avançar um pouco mais as suas linhas, chega fácil ali pro Walter, rapaz. Na proteção ali do Alisson, o Walter acabou dando uma escorregada no gramado escorregadio aqui, né? Molhou aí o gramado da Arena Pantanal. O Walter só deslizou ali para ficar com a bola. Denilson fica com ela ali, gira de um lado do outro, busca ali a Alain Perillo. Informação. Opa, chega mais, Pedro. Informa pra gente aí, Pedroca. Deixaram o campo o camisa 6, Marco Antônio. E o camisa 10, Leilson, para a entrada aí do 16, João Antônio, ali na meia. O Alisson, camisa 20, vai para a ala esquerda. E o Robertinho, camisa 11, atacante, no lugar do 10, Leilson. As alterações aí do Operário, que já promoveu 3 mudanças, né? Com a saída do Kleber Balotelli ainda no primeiro tempo. Tá aí as alterações do técnico Jadson Oliveira, da equipe do Tricolor. Enquanto isso, o time do Cuiabá vem trocando passes. Matheus Alexandre domina bonito, Matheus Alexandre. Gira de um lado, do outro. Pede calma, pede tranquilidade ali o Bruno Alves. A jogada com Alisson. Trabalha ali, literalmente, ainda no seu sistema defensivo. Denilson gira a jogada com Alain Perillo. Trabalha ainda no seu sistema defensivo a equipe do Dourado. A jogada esticada ali com Cleison. Troca passes ali com o Max. Olha o Cleison, pediu, recebeu. Veloz, rápido, ligeiro. Lá vem o Cleison, Isidro Pita, troca passes. Lucas Mineiro, pode pintar. Olha só que trama de passes bacana ali, mas chegou ali antes ali o defensor do tricolor para fazer o corte. Você acompanha no replay. Uma jogada bonita, foi trocando passes ali. O Lucas Mineiro tentou ali assistência, mas chega antes ali o defensor do tricolor para fazer ali o corte. Esse é o camisa 11, Robertinho. Gira a jogada ali com Caveira. Aí o camisa número 4, Thiago Caveira, gira toda a jogada lá no meio de campo ali, já busca ali o jogador João Araújo. Já mais recuado, Caveira, Thiago Caveira como queira. E tome bola pra frente. Tenta assistência ali pro jogador Robertinho. O tricolor ainda insiste. Aí vem o chute de fora da área ali do camisa 16, o João Antônio. Mas sem direção, longe do gol. Mas a gente nota um Operário já mais diferente nesse segundo tempo, Pedro Lima. É começo do segundo tempo, o Operário tenta avançar um pouquinho. Não ficar tão encurralado lá atrás. Vamos ver quantos minutos isso vai durar, né? Tem tudo isso, e né? E o Cuiabá tem 2-0, também pode tirar um pouco o pé nesse segundo tempo. Um abraço aí ao nosso grande Edson Palito, tá lá em Primavera do Leste, nos acompanhando aí através do rádio. Obrigado pela audiência. Hoje retratando também aí através do prefixo da CBN Cuiabá. Falar em CBN, um grande abraço aí à nossa querida Camila Ribeiro, né? A nossa jornalista tá sempre atento aí aos acontecimentos do esporte. Detalhe. Opa, opa lá, chega lá. Começo de temporada, campeonato ajustado, hein, Lacerda? São 4 jogos em menos de 12 dias, né, que as equipes fazem. E o Cuiabá teve uma pré-temporada curta de 12 dias devido ao período de férias. É claro, tinha uma cartilha ali para os jogadores, né, manterem o físico. Pintou um vermelho ali, viu, Pedro? Mas o Cuiabá
vai fazer esses 4 jogos, então, né, já está garantindo 2-0. Não voltou com aquela intensidade no segundo tempo ainda. E agora tem um grande problema. Realmente, você acompanha na tela da FMF TV, expulso de campo o meia Max. Max. É, se a nossa produção trouxer o replay, o Max acho que chegou de sola ali, né? No jogador do Operário Varzagrandense. O Rodrigo da Fonseca estava muito próximo ao lance e já aplicou o cartão vermelho direto para o camisa 10 do Cuiabá. E aí agora sim, o Operário fica com um homem a mais em campo e precisa tentar algo diferente para buscar o resultado. É, o Max chegou ali meio atabalhoado na jogada, né? Acabou cometendo ali uma infração. Agora sim, vamos aí tentar buscar o lance. É perfeito a colocação do Pedro Lima, rapaz, né? Ele chegou solando ali o jogador do time do Operário e o árbitro estava muito próximo, né? O Rodrigo acabou expulsando ali, é, com o cartão vermelho, o jogador Max da equipe do time do Cuiabá. Realmente, o Max dominou uma bola, né, um passe ali do Alan em Pereur, fez o giro, mas aí acaba chegando atrasado no lance seguinte, de sola ali na canela do lateral direito Márcio Lima, o capitão do Operário, e aí está expulso de campo o camisa 10 Max. Já vem saindo aqui pro túnel, né, vai tomar uma ducha, né, Lacerda? Acredito que foi um lance ali sem intenção do Max, mas com certeza colocando a integridade física do adversário em risco. E só conversou um pouquinho com a arbitragem, nem reclamou muito. Já sai expulso. E aí o Jadson Oliveira resolve mexer mais. Vem o Matheus Castanha, 17, e o Tayleon. Tayleon, 18, na equipe do Operário. Sai o Bruninho, camisa 7. Vamos ver a plaquinha, vai subir ali ainda, Lacerda? É, vamos estar aguardando aqui, o 18, Tayleon. Tayleon. Me ajuda aí, Tayleon. Tayleon, 18, e Matheus Castanha, 17. Sai o Bruninho, camisa 7, e agora sim, vai processar a saída ali do camisa 8, João Araújo. Então mexe na equipe o Jadson Oliveira agora com um a mais em campo. É, com um a mais em campo, com certeza perdendo por 2-0, vai tentar de tudo ali, hein, o Jadson Oliveira, a tentar buscar aí o primeiro gol e tentar chegar aí o empate e até mesmo a virada. Cuiabá dá uma retratada ali, fica mais recuado, 2-0 Dourado. Chegamos à marca de 7 minutos jogados desse segundo tempo de jogo. Um abraço mais uma vez a você, internauta, a você que nos acompanha através da FMF TV. Estufa o peito ali, o jogador, olha só, o tricolor vai chegar, olha o gol! Gol! É gol tricolor! Guilherme ali numa bobeira do sistema defensivo da equipe do Dourado. Matheus Alexandre bate no peito, fala que é ele. Acabou errando ali, assobrou ali pro Guilherme, que estufou o pé ali, meteu pro fundo do barbante, fazendo o primeiro gol do Operário, Pedro Lima. Não pode dar brecha, né? E aí, o que parecia bem tranquilo pro Cuiabá nesse segundo tempo, muda de panorama em menos de 2 minutos, né? Uma expulsão e o Operário consegue diminuir na partida. Ali o Matheus Alexandre cochilou, tentou matar no peito, o jogador do Operário conseguiu roubar a bola, ela sobrou ali na grande área. E aí o atacante Guilherme Augusto, muito oportunista, chegou, não quis saber. Tava de cara ali com o Walter, soltou o pé, ela pegou ali de 3 dedos, né? Fez uma curva vencendo o experiente goleiro do Cuiabá e fazendo o primeiro gol do Operário no Campeonato Mato-Grossense, né? 2-1 agora para o Cuiabá na Arena Pantanal. O Operário tem um jogador a mais em campo devido à expulsão do Max e muda totalmente o panorama do jogo, Lacerda Sintra. É, o Operário tem aí a oportunidade de repente de chegar ao gol de empate, troca passes, o jogo vai ficar eletrizante, como já disse o Pedro Lima, muda todo o panorama do jogo. Chegamos na marca de 9 minutos. Do nada, né? Do nada, né? O futebol é assim, né? É, o cara vai do céu ao inferno em questão de segundos. Essa bola espetada ali, não tenta ali o Cleison, não consegue, ela vai se perdendo para a linha de lateral. Mais uma vez os nossos abraços, os nossos cumprimentos aí a toda a galera que nos acompanha em todo o território mato-grossense, em todo o Brasil, em todo o planeta Terra, ligado através da FMF TV. Ali vem Tricolor, trabalha a jogada lá pela ponta direita.
Rico a jogada lá e o tricolor tenta aí adiantar um pouco as suas linhas. Esse é o Thiago Caveira. Domina aí, um abraço mais uma vez à torcida operariana aí, que deu aquela animada. Olha o Robertinho, em velocidade vem ali o ponta Robertinho com a camisa número 11. Joga para a linha de fundo, é escanteio. Melhor no jogo operário nesse momento, Pedro Lima. Ah, melhora muito, né? Ganha confiança, vê esperança, né? Como a gente falou ontem lá no Dito Souza, né? Viu que dá e aí o operário tenta dar uma pressãozinha aí no Cuiabá para buscar esse empate. Tá com um jogador a mais. O Cuiabá sentiu um pouquinho esse início de segundo tempo. Deu brecha, como diz Pedro Lima. Escanteio pertence ao tricolor. Lá vem o operário. Essa bola levantada. Sobe de cabeça ali. Saiu lá no segundo andar o Walter. Com tranquilidade aparece ali a experiência do guapo Walter da equipe do Cuiabá. Aí ele dá uma segurada no jogo. Com toda a sua experiência, sai jogando ali com o zagueirão Alain Perior, Denilson. Pede e recebe ali o bom Denilson, jogador da equipe do time do Cuiabá. Aí é o Bruno Alves. Tenta o levantamento, busca que o Cleisson sobe de cabeça ali, afasta parcialmente o perigo ali, o jogador tricolor. Essa bola vai ganhando linha de lateral. Lateral pertence à equipe do Cuiabá. Sem pressa nenhuma, 2-1, vai vencendo o Dourado. 2 gols do Isidro Pita e aí, aos 7 minutos do segundo tempo, o operário diminuiu aí e faz 2-1. Denilson domina bonito, Matheus Alexandre. Esse é Lucas Mineiro. Gira toda a jogada, busca lá pelo lado esquerdo ali o zagueirão Alain Perior. Aí o Alain já tenta fazer ali o lançamento, já busca ali o rápido, ligeiro ali o Eliel. Que entrou bem no jogo, mas deu aquela apagada novamente. Ali o jovem Eliel, camisa número 11 da equipe do Cuiabá. Placar de 2-1. Você acompanha o Campeonato Mato Grossense. No intervalo, Pedro Lima já deu aí detalhes como que vai ser amanhã, uma quarta-feira boleira com 3 jogos. Temos aí Rondonópolis, Primavera e aqui no Dito Souza, né? Toda a equipe da FMF TV já pronta aí, com malas prontas para as viagens. E aqui, Bibi Amorim ao lado de Everton Moreno vai comandar literalmente aqui no Dito Souza. Vamos estar em Primavera, lá vem Tricolor, já ultrapassa a linha divisória do gramado ali, o camisa número 20 da equipe do Operário ali, o Alisson, marcado de perto ali pelo Lucas Mineiro, ali literalmente o Lucas Mineiro acabou em pô, que cabelo bonito, hein, Lucas Mineiro, cabelo de fogo, rapaz, né, tá literalmente diferente aí pra 2024 aí, o bom jogador, camisa número 30 aí, o Lucas Mineiro, esse é o Thiago Caveira. Chegamos na marca de 12 minutos, o Tricolor literalmente vai gostando do jogo. Você acompanha tudo isso ao vivaço através da FMFTV. Lá vem Chicote e Maravilha da Fronteira. Trabalha a jogada, gira toda ela aqui com o Alisson. Domina bonito o Alisson. Vai tentar centrar essa bola. Ela passa por todo mundo, aí aparece ele novamente. Walter! Ali no rodapé, essa bola vem literalmente ali. Rente ao gramado aqui da Arena Pantanal, e aí o Walter vem para fazer ali a sua boa defesa. Esse é o Isidro Pita. Olha o paraguaio, vai apostar a corrida ali com o zagueirão tricolor. Ele já gira de um lado, do outro. Busca a referência ali do jogador Eliel. A jogada com Alain Perior, Denilson. Trabalha a jogada ainda aqui do outro lado aqui com o Bruno Alves. Ele já espeta a jogada aqui pela direita com Matheus Alexandre. Dá uma pisada, dá uma pifada na bola. Busca Cleisson. O time do Operário recua, volta ali literalmente todo ali. O time do Cuiabá com um jogador a menos tenta ali achar espaço. Detalhe. Opa, chega e informa pra gente aí, Pedro Lima. O técnico Antônio Oliveira estava ali em conversação com o Bruno Lazzaroni, seu auxiliar. Eu estava aqui imaginando quem que ele vai colocar em campo, né? E até pensei, Fernando Sobral, vem ele. Acrescentar força aí no meio campo do Dourado. Vem também Guilherme Madruga, camisa 8, dono do Puskas. E o 97, André Luiz. Vai colocar sangue novo, força na equipe do Cuiabá. Tá certo, aí o Sobral, rapaz. Querendo o jogo, rapaz. E o Madruga vai fazer a sua estreia. Na verdade, aí o gol Pusca, né? O gol mais lindo do ano passado. O nosso Guilherme Madruga hoje defendendo as cores do time do Cuiabá. Já para esse 2024. Lá vem Tricolor. O Cuiabá que vence por 2-1. Esse aí... Olha a velocidade ali do jogador do Operário. Vem cruzamento, chega antes ali, faz o corte ali o jogador, o defensor da equipe do Cuiabá. E ali uma bola mais espetada. O Eliel tenta ali prender a bola, ficou ali calçado. O jogador tricolor fica preocupado ali com o jogador do time do Cuiabá. Falta pertence ao Dourado. Portanto, vem uma trinca aí, meu caro Pedro Lima.
Exatamente. É, mudança tripla do técnico Antônio Oliveira, que promove a estreia do Guilherme Madruga, dono do Puskás, o gol mais bonito da última temporada, ex-Botafogo de Ribeirão Preto, e agora de forma definitiva no Cuiabá. Camisa 8 entra no lugar do 27, Denilson, para a entrada aí do Madruga, volante. Também vem o 88, Fernando Sobral, na vaga do 27, Cleison. E aí também o André Luiz, 97, no lugar do Pita, do centroavante Pita. André Luiz voltando aí ao time do Dourado. Camisa 97, vai saindo ali o Isidro Pita. É, o André que jogou ali como ala na partida passada, agora entra no lugar do atacante Pita. Quarta substituição do técnico Antônio Oliveira. Tem mais uma aí guardada. Tá certo. O Isidro Pita que comemora muito aí a torcida do Cuiabá, aplaudindo ali o paraguaio Isidro Pita ao sair de campo. E que muda aí, de repente, sangue novo, Pedro Lema? Sim, sangue novo, né? Tira o Denilson para promover a estreia do Madruga, menino aí que precisa dessa confiança, desse ritmo para a temporada. Tira também o Cleison para colocar o Sobral, aí muda um pouquinho, né, na composição. Ele preenche novamente ali o meio campo, deslocando o André Luiz lá para a ala esquerda, que entra no lugar do Pita, e o Eliel vai fazer ali como o centroavante. O Cuiabá que tem um jogador a menos. Então fica num 5-3-1 praticamente, ou num 3-4-2, né? Entrou no jogo com 3-4-3, agora tem três zagueiros, uma linha de quatro no meio campo com Matheus Alexandre, Sobral, Lucas Mineiro e André Luiz. O Madruga, né, saindo um pouquinho mais ali para fazer companhia pro Eliel. Muita expectativa para ver aí o Guilherme Madruga, né, vestindo a camisa do Dourado. Aí falando dele, Lacerda. Vamos lá. Guilherme Madruga, que teve toda a sua base, sua formação no Desportivo Brasil, vem Operário. Vinha o tricolor ali, tem passadas largas ali, chega lá Imperior, perfeito ali na sua colocação, salva mais uma, o tricolor insiste. Lá vem ali o Alisson, tenta ali o chute, toca ali no Lucas Mineiro, último a tocar na bola, vai essa bola se perdendo para a linha de fundo, é escanteio, Pedro Lima. Teve todo o início da sua carreira no Desportivo Brasil, passou pelo Catanduva, né, novamente retornou ao Desportivo Brasil já no profissional, e no ano passado fez 46 jogos, 2 gols e 3 assistências no Botafogo de Ribeirão Preto, até chegar aí ao Cuiabá, o dono do Puskás, né? Saiu de Londres direto para Cuiabá para ser apresentado oficialmente, fazendo a sua estreia hoje. Boa sorte aí o nosso Guilherme Madruga. Bola levantada, o tricolor tenta ali chegar aí o seu segundo gol. Ali chega ali para cortar mais uma vez ali os zagueirões da equipe do time do Cuiabá. Essa bola sobe, ganha altura. Chega ali no círculo central do meio de campo. Ali no caroço do abacate, o tricolor vai com tudo, tentando o gol do empate. Robertinho, marcado ali pelo Fernando Sobral. Aí chega Lucas Mineiro, põe ordem na casa. Gira de um lado, do outro, o tricolor insiste. Robertinho chega ali a partir com velocidade. Chega ali na bola ali, o camisa 34, o Bruno Alves, que ficou irritado ali com o jogador do Operário, que acabou caindo ali, fica sentindo. O tricolor ainda fica, retorna com a bola. Esse é o Thiago Caveira. Gira toda a jogada com o Márcio Lima lá pela direita. Aí o Márcio Lima estica a jogada ali pela ponta direita. Márcio Lima novamente, o tricolor vai jogando ali, trocando passes, literalmente tentando envolver o time do Cuiabá. Aí Alisson gira a jogada ali curtinha, de pé em pé, vai tricotando ali, tenta ali entre as pernas ali do camisa número 11 ali, o Eliel. O Operário melhor no jogo nesses primeiros minutos do segundo tempo. Chegamos na marca de 18 e o jogador tricolor ali sente cãibras. Fica complicado ali, o Thiago Caveira não tem outra alternativa. Vai ter que, me parece que, mais uma substituição, porque não dá mais pra ele ali não, hein? Tem gente. Opa, vamos lá, Pedro Lima. E o Madruga só tem 23 anos, viu, Lacerda? Bem jovem, né? Novinho ainda. Mandar um abraço aqui pro Tonho do Peixe. Tá... Grande Tonho. Mandou também, ele tá participando com a gente e falou, manda um abraço, Pedro Lima, lá pro primo dele, o Manuel, e toda a família na cidade de Feijó, lá no Acre. Sempre ligados aqui na FMF TV. Agradecer também meu pai, tá sintonizado, tamo junto. O narrador Bibi Almorim tá na audiência, amanhã vai acompanhar Dom Bosco e Nova Mutum, direto lá do Dito Souza, ao lado de Everton Moreno. Quem tá aqui também é o Dito Campos, o Benedito, também barbeiro, acompanhando na tela lá, hein, Lacerda, ó.
Que legal, tela grande. Tela cheia, aquele refrigerante, aquela pipoca para acompanhar o Douradão. Tá certo, um abraço aí ao nosso grande Dito. E tem mais gente, hein, chegando aqui no WhatsApp. Fica aí, já a gente conversa com vocês, porque o jogo ficou bom. O jogo ficou bom, 19 minutos, o Tricolor perde por 2-1, mas vem com tudo tentando o gol do empate. Olha que lançamento aqui pro Robertinho, se pegar vai ficar na boa. Vai encarar a marcação ali do Matheus Alexandre. Gira a jogada ali, novamente o Tricolor tenta chegar Fernando Sobral. Esse é o Thiago Madruga, na verdade o Thiago Caveira. Gira a jogada ali com o Moisés. Moisés estica a jogada com o Márcio Lima lá pela direita. O Tricolor troca passes. De um lado, do outro ali, o camisa 17 ali, o Matheus Castanho. O Tricolor tenta sair jogando. Moisés já ultrapassa, vem lançamento. Gira toda a jogada aqui do outro lado. Aí chega antes Walter, com tranquilidade absoluto. Walter chega para ficar com ela. Sai jogando aqui pela direita com o Matheus Alexandre. Você acompanha através da FMF TV as emoções do Campeonato Mato Grossense 2024, que é coisa linda, gente. Mais uma vez, parabenizar aí toda a Federação Mato Grossense de Futebol, na pessoa aí do presidente Aaron Dresch, todo o seu staff, dando aquele suporte legal aí para as transmissões em todo o rincão do nosso estado do Mato Grosso, cobrindo todo o Campeonato Mato Grossense. FMF TV chegando aí com muita força, literalmente. Uma nova empreitada, né? O nosso Aaron Dresch com uma visão futurística sempre à frente. E a emoção do Campeonato Mato Grossense. Lucas Mineiro. Aí o Thiago, aí o Guilherme. Olha o Guilherme Madruga. Cruzamento. Fernando Sobral. Daí ele gosta. Ajeitou de um lado, do outro. Vem pra batida. Pifou de um lado, do outro. Matheus Alexandre. Demorou demais. Agora sim. Chega antes ali o defensor do time do Operário pra fazer o corte. Thiago Caveira. Tentava ali, demorou muito ali o Fernando Sobral para arrematar essa bola, Pedro Lema. É, demorou uma vida ali o Fernando Sobral, né? Era para ter chutado, o Operário fechou ali o ângulo, né, pro volante do Cuiabá e depois ficou sem time para tocar pro Matheus Alexandre. Perde a oportunidade o Cuiabá aí no campo de ataque. Um abraço aí ao seu Arnaldo aí no nosso querido bairro Jardim Santa Isabel. Tá ligado com a gente, obrigado pela audiência. Alô Zéias, também aí no Santa Isabel. E tá ligado com a gente, mandando um abraço para Everton Moreno. É Armando, rapaz. Armando tá ligado, rapaz. Tá torcedor do time do misto, rapaz. Tá aí secando, né? Não sabe com quem que ele tá secando, se é o Operário ou se é o Cuiabá. Grande Armando, tá ligado com a gente, obrigado. Trabalha a jogada novamente ali com camisa número 8 do time do Dourado ali, o Guilherme Madruga. Vai se ambientando, vai literalmente entrosando aí com os seus novos companheiros. Ali no centro do campo, ali o camisa número 3, ali o Alisson. Esse é Alain Imperior, Lucas Mineiro. Olha o Madruga. Pra lá, pra cá, chegando ali o defensor tricolor, fica com ela. Moisés gira toda a jogada ali e aí o passe sai totalmente equivocado. Essa bola vai se perdendo pra linha de lateral na marca de 22 minutos jogados desse segundo tempo de jogo. 2-1 vai vencendo a equipe do Cuiabá. Os dois gols ainda construídos no primeiro tempo. Dois gols aí do Isidro Pito, paraguaio bom de bola. Já artilheiro aí do time do Dourado nesse certame de 2024. Lá vem tricolor, Robertinho, tem velocidade, bom jogador. Fernando Sobral, na experiência, chega ali, dá aquele totozinho aí, o árbitro vinha ali muito próximo, acaba marcando ali uma falta, pertence ao tricolor. Amanhã três jogos, a FMF TV acompanha todos os três jogos e vai sobrar cartão ali pro banco do time do Cuiabá. O Rodrigo vai lá, falou, olha, escutei, ouvi daqui, e pinta ali um canário pro banco do Dourado. Robertinho que entrou muito bem no jogo, hein, Lacerda? Entrou bem. Ele foi o que deu a pressão ali para sair o primeiro gol do Operário. Tá conseguindo ser agudo aqui do lado esquerdo, pegando essa bola, indo para cima da marcação. Agora sofre uma falta do Fernando Sobral. É um jogador aí que tá estreando pelo Operário e correspondendo nesse segundo tempo. Um abraço aí ao nosso querido Guima Fonseca. Tá aí retransmitindo o som através da CBN. Olha o Operário. Vem ali numa jogada mais curta. Levantamento aí é dele. Walter, absoluto, lá no segundo andar para fazer a defesa. Chegamos à marca de 24 minutos jogados desse segundo tempo de jogo. Placar de 2-1. Ali o Mr. Antônio Oliveira gesticulando bastante ali no banco de reserva da equipe do time do Cuiabá. Alain Imperior. Olha o Alain. Ele vem tentando levar ali, sair jogando o time do Cuiabá. A jogada aqui, mais espetada aqui pelo lado direito aqui com o Matheus Alexandre. Faz o levantamento, olha só que bolão ali.
Mas ali já havia levantado o bastão ali do Bandeira, marcada ali uma infração, se na verdade um impedimento, né, do jogador da equipe do Cuiabá. Ali o camisa número 11, o Eliel, que é bem jovem, né, tem apenas 20 anos, como já retratou aí o nosso comentarista, o nosso analista aí, Pedro Lima. O jovem Pedro Lima, filho da dona Margot. Gira a jogada novamente o tricolor, de um lado do outro, busca ali o Thiago Caveira. O tricolor perde por 2-1, a torcida tricolor ainda acreditando no gol do empate. Aí o tricolor trabalha a jogada lá pelo lado direito. Aí aparece ali o Moisés, o zagueirão Moisés ali gira toda a jogada aqui com o Thiago Caveira. Cabelo bonito aí do Thiago Caveira. E aí essa bola mal tocada ali, o Alisson não consegue ali o domínio da bola. Lateral pertence ao Dourado. Douradão vai vencendo por 2-1. Conseguindo aí a sua primeira vitória no campeonato de 2024. Certame 2024, o campeonato mato-grossense. Que é coisa linda, rapaz. Nível técnico até agora muito alto, né? Rodada, primeira rodada aí, Misto venceu, Araguaia venceu, União venceu, times fortíssimos, né? E amanhã teremos já, começando hoje literalmente com a segunda rodada, por enquanto 2-1 para a equipe do Cuiabá. E amanhã teremos mais 3 jogos. E na quinta-feira, o Misto recebe a equipe do Luverdense, encerrando aí a segunda rodada. Fernando Sobral, Lucas Mineiro, esse é Matheus Alexandre, Sobral. Gira de um lado, do outro, aí o bom polivalente Fernando Sobral. Bruno Alves. Ali, pediu a falta, ela veio, Pedro Lima. Troca passe a equipe do Cuiabá, o Antônio Oliveira arrumou, né? Deu uma nova formatação para fechar a linha defensiva, compor ali também o meio campo, ele é o bem isolado lá na frente. Aí troca passes aqui, o Bruno Alves usou a experiência, sofreu a falta, o Cuiabá vai tentando reequilibrar, né? Mantendo esse 2-1 e quem sabe dar uma escapada aí em alguma saída do Operário. Ali em velocidade vem o Eliel, chega ali empurrando ali o Thiago Caveira. Literalmente o juiz marca ali uma falta, pertence ao tricolor. Tem pressa o Operário. Esse é o Moisés, a torcida tricolor ainda naquele grito de eu acredito. Um abraço mais uma vez a toda a nossa querida grande Várzea Grande. Um abraço aí a rapaziada no Cristo Rei, reduto de operarianos. Essa bola enfiada lá do outro lado, essa aí, passadas largas ali do jogador tricolor, não consegue. Lateral pertence ao Cuiabá. Placar de 2-1, chegamos na marca de 27 minutos. Mais uma vez, os nossos abraços, nossos cumprimentos a toda a galera que nos acompanha através da TV FMF. Sobe de cabeça o Liliel, domina ali o Guilherme Madruga, olha que bolão pro Matheus Alexandre, em velocidade ele já ultrapassa a linha divisória do gramado e aí ele vem para centrar essa bola. Olha só, tentava ali o Eliel que tentou uma de Madruga ali, meu caro Pedro Lima, que é o Puskas, o Eliel, né? Mas sem muita companhia o Matheus Alexandre teve que fazer o arco, né? Aqui já da intermediária lateral do campo ofensivo do Cuiabá, ela ia em direção ao Eliel, fez o corte à zaga do Dourado e o Guilherme Madruga sofre falta ali frontal, né, ao gol do Bruno Henrique. Chance do Cuiabá na bola parada. Chegamos na marca de 28 minutos. Mato Grossense 2024 para vocês. Um abraço mais uma vez a toda a galera nos acompanhando aí através da internet. Essa ferramenta que chegou para levar até você as emoções do futebol mato-grossense para todo o rincão do nosso planeta Terra. Ali Fernando Sobral com as mãos na cintura, toma a distância. 1, 2, 3, 4, 5, 6 passos a bola. E ali o goleirão tricolor Bruno Henrique já vai montando a sua muralha humana. Uma verdadeira muralha humana ali, protegendo o gol do Bruno Henrique. Fernando Sobral toma mais um pouquinho de distância. Chegamos aí a praticamente 11 passos da bola. Fernando Sobral, chute forte, ela vai longe. Essa foi lá do outro lado, lá perto do campo do bode. Longe, meu caro Pedro Lima. Essa foi no Rio Cuiabá, né? Rio Cuiabá, bem próximo ali. Fernando Sobral. Põe o pé na forma, Fernando Sobral. E aquela famosa tempo técnico, aquela parada para os jogadores daquela reidratada, Pedro Lima. É hora do Pedro Lima fazer um apanhado do que foi já esses 29 minutos. Sim, quase 30 minutos do segundo tempo. Os times agora nessa pausa para hidratação. É um jogo que mudou, né, de sentido do nada, Lacerda. O Cuiabá tinha total controle, né, tava com a vitória praticamente encaminhada do 2-0. E aí, num lance despretensioso ali no meio campo,
o Max não foi cuidadoso e acabou solando, né, na canela do Márcio Lima e mereceu a expulsão direta. Com isso, dois minutos depois, o Cuiabá sofre o gol e aí dá margem para o Operário acreditar que é possível buscar um resultado positivo. O Operário tentou sair um pouco para o jogo, tentou fazer o segundo gol no abafa, mas aí o Antônio Oliveira reajustou o seu time, né, reequilibrou novamente os jogadores em campo, com a formatação da sua formatação tática, e aí já deu uma segurada, digamos assim, né? Não está sofrendo tanto perigo do Operário, já conseguiu sair um pouco, espetar, para tentar segurar esse 2-1 e quem sabe fazer o terceiro para ter mais tranquilidade. Já o Operário, agora a partir dos 30 minutos, vai ter que forçar um pouquinho mais para tentar buscar esse empate e quem sabe, né, coisas maiores nesse jogo de hoje. Enquanto o Pedro Lima analisava para vocês, vocês estavam revendo aí os gols, né? Os dois gols do Isidro Pita no primeiro tempo e aí o gol também do camisa 16, Tem gente, Pedro Lima? Vamos 15, aí. Camisa 15. Guilherme, né? Augusto. O Guilherme Augusto que fez aí o gol do time do Operário. Matar uns abraços aqui. Vamos lá, querido. Agradecer o doutor Diogo Pécora, estendeu o abraço ao pessoal rapaziada do De Chapa. Acompanhando na FMF TV e também na CBN. Um abraço aqui também pro meu amigão Gabriel Barros, jornalista da TV Centro América, estendeu os abraços. Grande abraço, Gabriel. Ao Flávio Santos, o Jonatas, toda a rapaziada. Gabetel, Gabi Troian, o Crisman, todo o pessoal, Lucas, né? E a gente, tomara que não esqueça de ninguém, o Derek também, né? Derek Bueno, então, todo o pessoal aí que tá também fazendo uma excelente cobertura do Campeonato Mato Grossense no Globo Esporte, na TV Centro América. Vem o Cuiabá, Lacerda. Lá vem Cuiabá, lá vem ali o Eliel, vem pro cruzamento, afasta ali o Moisés. Essa bola sobra pro Matheus Alexandre. Fernando Sobral girou de um lado do outro, tenta ali a passada, não consegue, gira toda ela mais atrás ali pro camisa número 34, ali o Bruno Alves. Troca passes ali, acabou devolvendo mal ali a bola. O tricolor tenta acertar o passe, gira de um lado do outro ali o João Antônio. Busca a jogada de referência ali com o João Burim. A jogada é feita ali pelo lado direito, ali com o Márcio Lima. Olha o Márcio, desce em velocidade. Chegou travando tudo ali. Opa, parou. Por quê, Pedro Lima? Tem falta ali, é muito próximo à grande área do time do Cuiabá. É, ali o Operário saindo, né, pro jogo, chegando próximo à grande área, comete uma falta no camisa 17, é isso, né? O Matheus Castanha tentando avançar, falta perigosa. O Operário pode assustar o Cuiabá aí na bola parada. Um abraço mais uma vez a todos os nossos internautas, rapaziada aí, os nossos jornalistas, né? Nos ouvindo aí, acompanhando aí para escrever a matéria daqui a pouquinho desse jogo de Operário e Cuiabá. Rapaziada aí de plantão, literalmente aí, ligado com a gente. Ali uma falta perigosíssima. Chegamos na marca de 32 minutos. Você vai acompanhando ali no detalhe. Os jogadores tricolores ali naquela circunferência batendo um papo. Me parece que o Robertinho ali bem próximo à bola. Vem ele para cobrança. Três jogadores postados na muralha humana. Ajeitou ali, ela toca literalmente nos jogadores do time do Cuiabá. Opa, furou legal ali. E aí a conclusão ali do Matheus Castanho, mais longe do gol, sem direção, Pedro Lima. É, e o jogo já estava paralisado também com o impedimento ali do jogador do Operário, mas que pichotada, hein? Falta de direção ali na hora da finalização. E vem aí Daverson, ou Davin, como queira, camisa 16 no Cuiabá. Como dizia Flávio Santos, que groselhada, né, rapaz? Essa aí é uma pichotada ali do jogador tricolor. Davinho vem pro jogo. Lucas de Sena. Boa, Pedro. Amigo de Flávio. Sai o Eliel. Eliel, camisa 11, deixa o campo. Ele que entrou ainda no primeiro tempo, participou de uma assistência, né, pro Isidro Pita. E agora sai cansado ali o Eliel, conversa um pouquinho com o Antônio Oliveira. Recebe um abraço ali do seu treinador, né? Legal isso. Marcelo, você entrou no primeiro tempo, tive que tirar você agora, sacrificar para a entrada do Daverson, tentar colocar uma referência ali no ataque. Leitura labial de Pedro Lima. Não leva pro coração. Foi mais ou menos isso que ele falou, Pedro? É isso. Vem cá, meu garoto. Tô tirando aqui até para pupá-lo para outro jogo, tá? Foi mais ou menos isso, rapaz. Aqui deu de ouvir o nosso Mr. Antônio Oliveira ali bater aquele papo. Português. Lacerda Sintra. Boa, Pedroca.
34 minutos. E tem gente, opa, não para de chegar. Nossa audiência crescendo cada vez mais. Marcelo Galeano, dirigente também do futebol. Galeano tá longe, né? Na torcida. Tem que voltar pro Mato Grosso, Galeano. Chicote da fronteira. Já já ele aparece por aí para salvar algum time. Valeu, Galeano, um abraço. Agradecer aqui também Leone, grande Leone, torcedor do Cuiabá, já deixou seu like e a gente pede pro internauta deixar o like, Lacerda. Né? Já passamos de muito mais de 1.000 likes, 5.000 pessoas, né? 5.000 aparelhos simultaneamente, nós já batemos aqui na transmissão. Então, muita audiência na FMF TV. Juan Carlos, o narrador, o gás da Coca, tá participando com a gente. Também o Jorge Luiz, tá ligado no jogão, parabenizando a narração lá do bairro Figueirinha, em Várzea Grande. Grande abraço, rapaziada de Figueirinha. Juan Carlos, aquele abraço, cara. Ali um lateral, me parece que não dá mais ali pro jogador tricolor, hein? Sente, tá sendo atendido ali pelo departamento médico da equipe do Operário. O Cuiabá não tem nada a ver com isso, vem ali. Ali o camisa 5, João Borim, que tava bem, tá bem no jogo. Bruno Alves, gira a jogada ali com o Alisson. Pede, recebe ali o zagueirão da equipe do Cuiabá. A jogada com Alain Perior. Olha o Alain. Deu bobeira, perdeu. Lá vem ali em velocidade o time do Operário. Tentava passada e vai pintar o cartão ali pro Alain Perior, que era o último homem. Tá expulso, Pedro Lima. Tá expulso o jogador do time do Dourado ali. É, aí complica mais a vida do Cuiabá. Apesar da vitória parcial, mais um jogador que recebe o cartão vermelho. Ali o Alain Perior fez outra falta, né? Naquele lance anterior ele tinha cometido a falta. E aí o Operário conseguiu escapar. O Alain Perior montou ali no jogador, né? É um antijogo total. Segurou o atleta do Operário e o Rodrigo da Fonseca não quis saber. Chegou com o cartão vermelho direto pro zagueiro do Cuiabá, que cometeu falta ali no Taileon. Taileon que praticamente não tinha participado ainda muito. Não falei muito do Taileon, né? Mas foi carregando ali o Alain Imperior nas costas e consegue sofrer a falta e mais um expulso no Dourado. Vai saindo ali o Alain. Um touro tal do Taileon, rapaz, né? Foi levando o Alain Imperior nas costas, rapaz. O Alain tenta ali justificar, não consegue. Ele tenta ali justificar pro quarto árbitro da partida. Foi expulso ali o Alain Imperior. Complica totalmente a situação do time do Dourado nesse momento. Que 37, loucura, né? Que loucura mesmo, hein, Pedro? Loucura, me ajuda aí, Pedro Lima. O jogo tava bem tranquilo pro Cuiabá e o Cuiabá consegue duas expulsões. O Max e o Alain Imperior. O Operário tem uma esperança alta e agora com dois jogadores a mais de tentar buscar esse empate, vem pra falta. Vem pra falta, olha só o levantamento, subiu, afasta ali o Guilherme, voltou, rebote, gol! Gol! É gol tricolor! Numa pancada! Ali do camisa 17, ali o jogador Matheus Castanho. Você acompanha no replay um tirambaço. Bola levantada, sobe ali, ele pega de primeira. Estufa a rede ali do goleirão Walter, que nada pode fazer, tudo igual. Tudo igual na Arena Pantanal, 2-2, Pedro Lima. Tudo igual, aí o Operário gostou muito do jogo, né? Alain Imperiur expulso, mais uma situação parecida com aquele primeiro gol do Operário. Idêntica, né? Após a expulsão, teve a jogada. E aí o cruzamento da área, o Madruga fez o corte parcial e chegou o Matheus Castanha e fuzilou, né? Um golaço, não foi um gol, foi um golaço de perna canhota. Fuzilou ali pra cima do Walter, que não conseguiu fazer a defesa. Empata o jogo improvável o Operário aqui na Arena Pantanal. Fica praticamente sozinho ali o Daverson pra tentar ali brigar ali com os grandalhões zagueirões da equipe do Operário. Recebe carga faltosa, 38 minutos de jogo, ganha em dramaticidade. Fica eletrizante, jogador tricolor ali com câimbras. A longa distância ali, o João Borim, que há poucos instantes estava ali sem condições. Essa bola não está valendo nada. Ela vai chegar até ali o goleirão Bruno Henrique. E que golaço aí do Matheus Castanho, que... Matheus Castanha, que pancada, que tomaroque ali. Ele mandou e empatou o jogo. Pegou bem demais na bola, né, Lacerda? É, na veia, como se diz, né? E o Operário ganhou muita confiança, né? Com a saída do Max, com a expulsão do Max, conseguiu ainda tentar
né, pressionar um pouco o Cuiabá. O Cuiabá se ajustou no jogo, mas ali mais uma cochilada da defesa, né? O Alan Imperior deixou o Thay Leon ganhar corpo, ganhar espaço, fez a falta, foi expulso, e aí o Operário aproveitou mais uma expulsão, cruzamento na área. O Matheus acaba fazendo um golaço, 2-2, hein? Resultado improvável, na minha opinião, até pelo que vinha, né, apresentando o jogo no primeiro tempo, mas o Operário foi buscar. O Operário foi buscar aí, 2-2, tudo igual aqui na Arena Pantanal. Chegamos na marca de 40 minutos desta terça-feira. Terça-feira boleira para o futebol do Mato Grosso. Olha o Dourado, vai chegar, vai empatar, vai virar o jogo, chega para salvar geral ali o goleirão Bruno Henrique. Por pouco ali, não pinta o gol ali do Sobral. Uma jogada mais rústica ali do time do Operário. Jogadores do Cuiabá chegam ali para enquadrar ali o Robertinho. Tá formado ali o sururu, meu caro Pedro Lima. É, um princípio de confusão ali agora, o Deverson já recebe o cartão amarelo, né, foi discutir ali com o Robertinho meio que caiu ali no gramado, coloca a mão no rosto, nada que a gente queria, né, num jogo de futebol, mas os ânimos ficaram exaltados, né, ali o Matheus Alexandre sofreu a falta e parece que o Robertinho chegou ali para tomar a bola. Deu um toque ali no lateral direito do Cuiabá. Isso mesmo. Todo mundo foi cobrar, virou uma confusão. Deverson tá ali gesticulando, lamentando, né, ter levado esse cartão amarelo. Sai cartão amarelo também pro Thiago Caveira, zagueiro do Operário Varzegrandense. E aí o jogo toma contornos de dramaticidade. Fica dramático. 41 minutos jogado, segundo tempo, tudo igual na Arena Pantanal, 2-2. E ali uma falta pertence à equipe do Dourado. E perdeu uma chance clara o Fernando Sobral, né? Saiu pra matar o jogo, hein? Cara a cara com o Bruno Henrique, tinha que fazer o gol e aí perde a oportunidade. Agora vem aqui na bola parada ele mesmo, 88, Fernando Sobral. Fernando Sobral se ajeita ali pra fazer a cobrança. O caminho da bola é a rede, Fernando Sobral. Da água é a sede, do azar é a sorte. Bate pra bola ali, Fernando Sobral tem dois jogadores postados na muralha humana. Volta, na verdade, ali o Bruno Henrique ali no centro do gol. Olha a bola levantada, subiu de cabeça, Bruno Henrique. Bem ali no centro do gol para fazer a defesa. A torcida tricolor comemora literalmente esse empate até agora por 2-2 na marca de 42 minutos. Domina ali o Márcio Lima. Gira a jogada mais ali no meio de campo ali, busca a referência ali do Guilherme. O autor do primeiro gol, esse é o Robertinho. Tem velocidade o Robertinho, vai partir para cima do Matheus Alexandre. Tenta pisar na bola, Fernando Sobral chega e com essa jogada até o Walter. Com os pés ele vem ali para sair jogando. 42 minutos. O jogo é dramático aqui na Arena Pantanal. O Cuiabá vencia por 2-0 com duas expulsões aí para você que está chegando agora. O time do Operário consegue um empate. Sai jogando Fernando Sobral. Lá vem Dourado, lá vem Cuiabá. Espeta a jogada aqui pela direita. Esse é o Matheus Alexandre. Olha só. Fez a passada ali o Fernando Sobral. Fez um tipo de um overlap ali, mas chega para fazer o cruzamento. Ali aparece mais uma vez o zagueirão Thiago Caveira. Joga para a linha de fundo, é escanteio. Momentos, minutos finais eletrizante aqui na Arena Pantanal. O jogador do Tricolor me parece que já sem nenhuma condições de jogo ali, hein? Ali a longa distância o João Borim, que já tinha sentido, e se sair vai, não pode mais substituir, hein? Fica complicada a situação também do Tricolor nesses minutos finais. 43 minutos. E parece que tem que sair de maca ali o jogador, reclama ali. Vamos dizer assim, Lacerda, pelo que vinha apresentando o jogo, né, as circunstâncias, o Operário sai satisfeito com o empate, né? Vinha perdendo 2-0, Cuiabá bobeou. Teve ali uma expulsão, o Operário diminuiu, mais uma expulsão, o Operário empatou. É claro que fica aquele gostinho de tentar buscar a vitória, mas um empate já fica aí de bom tamanho para o Operário, na minha opinião. Olha o levantamento, chega para fazer o corte ali o jogador do time do Operário. Ela vai ficar fácil. O zagueirão Alisson da equipe do Cuiabá. Esse é Walter. Ali o guapo da equipe do Dourado tenta achar espaço. Aí levantaram essa bola ali pro Deivinho. Olha o Deverson, vai subir ali o Thiago Caveira. Matheus Alexandre, aos trancos e barranco. Olha o Deivinho, briga por ela. A torcida gosta.
Ele tenta ali entre as pernas do jogador do time do Operário, fica com ela. Levantamento, pode pintar contra-ataque do time do Operário, pode até matar o jogo. Que velocidade vem o Operário. Tenta ali o chute, ela passa muito perto. Que pancada era o Taleão novamente ali, velocidade a toda a prova ali do camisa 18 da equipe do Operário. Se precipitou um pouco, Pedro, poderia pisar mais dentro da grande área. É, tava sozinho, né? Acabou pegando muita velocidade, o Bruno Alves acompanhou, aí não tinha muito o que fazer, tentou a finalização para surpreender o Walter, bateu ali um pouquinho ainda na rede pelo lado de fora, e agora tem mais um jogador do Operário caído em campo, precisando do atendimento médico, vai ser retirado de maca. Jogadores do Tricolor também esgotados, já nesse finalzinho de partida, chegamos na marca de 45 minutos. Muita gente nos acompanhando, informação. A gente manda um grande abraço a todos os nossos internautas ligado com a gente através da FMF TV. Informação chegando. Agradecer aqui a audiência do presidente do União Esporte Clube, Dr. Heidner Souza, está acompanhando a transmissão da FMF TV, parabenizando aí a sua narração, Lacerda. Um abraço, Heidner. Informação também aqui da Luana Inácio, do Olhar Esportivo, está lá embaixo na zona mista, além do Max e do Imperior expulsos. Ela disse que o Bruno Lazzarone, auxiliar técnico do Cuiabá, também recebeu o cartão vermelho, foi expulso de campo. Tá certo, finalzinho dramático aqui na Arena Pantanal. 2-2 no clássico entre Operário e Cuiabá. Recebe a jogada ali novamente o jogador do time do Dourado. Troca passes ali com o Guilherme Madruga. Lucas Mineiro. O time do Tricolor praticamente todo recuado ali. Aparece o Bruno Alves. Lucas Mineiro, virou ali um terceiro zagueiro, literalmente, Alisson, prende a bola, gira a jogada, mais atrás busca ali a referência do guapo Walter, o goleirão Walter está jogando, Bruno Alves, marcado de perto ali pelos jogadores do Tricolor, teremos 6 minutos de acréscimo, Pedro Lima, ficou de bom tamanho, né, muita modificação, e tome levantamento, ali pro Guilherme Madruga, ela vai chegar até os pés ali do André Luiz. Levantamento, chega novamente ali o Thiago Caveira. Ali o caveirão da equipe tricolor chega, mete para a linha de fundo, é escanteio. Se apresenta Fernando Sobral lá do outro lado para fazer a cobrança. Vai se ajeitando, a torcida do Dourado vai acreditando ainda nesse finalzinho. O jogador tricolor ali, o João Borim, sai ali carregado, né, com cãibras. Tome levantamento. Com raça, com determinação, chega ali o jogador tricolor para fazer o corte. Fernando Sobral, tome bola levantada. Vai subir de cabeça, aquela raspadinha. Deyverson para fora! Mas ali a arbitragem já havia impugnado o lance. O Deyverson teve tudo e mais um pouquinho ali. Chegou meio atrasado, né? Mas mesmo assim ele conseguiu fazer ali a conclusão. Mas essa bola se perde para a linha de fundo. É, ali na verdade teve o desvio e aí ela sobrou tranquila pro Bruno Alves, né? Ele matou no peito na hora que ele ia finalizar, o Deyverson já em posição irregular, antecipou, tentou a finalização e chutou para fora. É, aí o Deyverson levanta a mão, pede desculpa ali pro Bruno, tá tudo ok, tudo certo. Aí o Robertinho domina, tenta aquele chapeuzinho ali para cima do Matheus Alexandre, não consegue, o Matheus irritado. Jogo é dramático na Arena Pantanal, vamos aí, chegamos na marca de 48 minutos. Vamos chegar até a 51 minutos. Olha o André Luiz, tenta o levantamento. Essa bola vai chegar até o Deyverson. Chega antes ali, faz o corte ali o jogador Márcio Lima. Tenta sair jogando, gira de um lado ali com o Matheus Castanho. Não deu pra ele, girou pra lá, pra cá, recebe ali a carga faltosa. Jogo é dramático, Pedro Lima. É, jogo bom, né? Cuiabá vinha tranquilo para fazer a vitória, o Operário teve a esperança, buscou esse empate, ainda quase tentou ali uma virada, mas parece que vai encaminhar para o 2-2, porém em um minuto tudo pode acontecer, né, Lacerda, depois do que vimos hoje em campo. Cuiabá com 2 expulsos, né, Max e Alain Imperior, num jogo que parecia tranquilo. Exatamente, parecia fácil, parecia tranquilo, 2-0 no primeiro tempo, 2 gols aí do Paraguai Isidro Pita. E aí com as expulsões, me parece que foi um retrato, né, da primeira expulsão, o Operário vai lá e faz o gol. Na segunda, o Alain Imperial, o Operário vai lá e empata o jogo, tá tudo igual aqui na Arena Pantanal. Aí André Luiz, de volta ao time do Dourado, vem tentando romper ali a linha divisória. Espeta essa jogada mais ali, ao fundo. Pede e recebe novamente, já pisa dentro da grande área, a marcação cerrada, ele vai levando aos trancos e barranco. A arbitragem tá dizendo que o último a tocar na bola, o jogador tricolor, portanto é escanteio.
49 minutos, a torcida do Dourado acreditando literalmente aí no bom time do Dourado, que vai empatando já o seu segundo empate. Fernando Sobral, essa bola vai viajando, ganha altura, sobe de cabeça, afasta, vem no Robertinho, pode puxar ali o contra-ataque o time do Tricolor. Por baixo chega o Daverson, essa bola vai saindo para a linha de lateral, o Daverson queria o lateral para o Cuiabá. Me ajuda aí, Daverson. Chegamos praticamente na marca de 50 minutos, 49, estamos chegando a 50, agora sim chegamos a 50 minutos, um minuto para terminar e o final da partida. Ali Matheus Alexandre comete falta, os jogadores do Operário esgotados, rapaz, já estão tentando ali até desvincular da bola. Agora sim vai tomando posicionamento ali o Thiago Caveira para fazer ali a cobrança. Um jogo que agradou, um 2x2 que com certeza quem veio gostou e quem acompanhou também através da FMFTB, Pedro Lima. É, a gente gosta de gols, né? É, o Cuiabá conseguiu ter um domínio total no primeiro tempo, abrir esses 2x0 e como a gente já falou e volta a repetir, do nada o jogo tomou outro percurso, né? O Max acabou sendo expulso, o Operário com a expulsão acreditou que poderia mais, foi lá, buscou um gol com o menino Guilherme Augusto, né, um golaço, que na cara do gol do Walter ali não pipocou. Fez um golaço. E aí depois, com mais uma expulsão do Cuiabá, no lance seguinte, o Operário buscou 2x2 e vai se segurando, vai tentando sair com esse empate. O Cuiabá já teve chance de fazer o terceiro gol. E agora sim, o árbitro trilha o seu apito, final de jogo. 2x2, tudo igual entre Operário e Cuiabá. É, num jogo muito movimentado, com várias expulsões. Ô, Pedro Lima! É, e pela reação dos torcedores aqui, a gente já vê que a torcida do Operário gostou muito, né, desse empate. No intervalo estavam ali, né, falando poucas e boas para a diretoria do Operário Varzagrandense, mas agora estão aplaudindo, comemorando muito, provocando ali o Daverson, né, gostando desse 1x1. De superação do Operário Varzagrandense. A palavra é essa, Pedro Lima, superação. Já os torcedores do Cuiabá um pouco mais tímidos, né? Não queriam ver o time empatar dois jogos consecutivos no Campeonato Mato Grossense, né? Sair sem a vitória. E nesse momento, jogadores do Dourado rodeiam ali a arbitragem do jogo, junto com o Antônio Oliveira. Acho que tem uma cobrança, talvez por uma rigidez excessiva na expulsão do Alan Imperior, que perdeu no meio-campo e foi aplicando o antijogo, mas realmente tinha um jogador na linha, né? Não era o último homem. É, o Isidro Pita conversa ali com o pessoal da delegado da arbitragem, o Cuiabá reclama um pouco dessa situação, e os jogadores do Operário, extenuados, cansados, com um sorriso no rosto, né? Sabem que buscaram um resultado muito difícil, um empate improvável, até porque levaram 2x0, né, se não fosse as expulsões, muito difícil o Operário teria essa reação, mas aproveitaram a situação, não tem nada a ver com isso, né? Claro. Com a indisciplina do Max, de fazer uma entrada tão dura, né, no jogador Márcio Lima, e aí o Cuiabá se desconectou um pouco do jogo, e o Operário sai com esse empate em 2x2, com um pouco de moral para enfrentar o Misto no próximo domingo. Já o Cuiabá tem que ajustar mais, né? O Antônio Oliveira fez alguns testes hoje, entrou com o time mesclado, mas precisa ajustar já para buscar a vitória no próximo sábado contra o Dom Bosco, novamente na Arena Pantanal. Campeonato esse que vai ganhando fôlego, vai ganhando velocidade e vai ficando emocionante, né, Pedro Lima? É, por exemplo, o Cuiabá tem 3 jogos na Arena, né? Primavera, Operário, que seria no Dito Souza, mas veio para a Arena Pantanal, até porque o Operário não pode jogar os 2 primeiros jogos no Dito Souza, está punido ainda em relação à Copa FMF, então vai jogar com o Misto provavelmente no Dutrinha, domingo. Então o Cuiabá jogou aqui contra o Primavera e empatou, jogou contra o Operário e empatou, e agora joga contra o Dom Bosco no sábado, depois que sai para enfrentar o Luverdense no Passo das Emas na outra quinta-feira. Então, assim, precisa ganhar, né? Um time que tem um investimento muito superior, está na Série A do Brasileiro, precisa desencantar para o torcedor ficar mais contente. Já o Operário se entregou bastante, né, se dedicou demais para buscar esse 2x2,
e tem o clássico dos milhões pela frente. Rapaz, jogadores do Operário já saíram pelo menos uns dois ali carregados, né? Saiu o Balotelli há poucos instantes, o João Burim também saiu carregado, ali o Alisson me parece também está saindo manquitolando bastante. Ainda bem que tem aí um tempinho para descansar e treinar, né? Agora só domingo o Operário volta a jogar. Então, verdade, então no tem, clássico, né? Amanhã o regenerativo, o gelo vai ter que estar em dias aí para o Tricolor, né, se recuperar desse jogo desgastante de hoje. Também da viagem, né, que fez para Lucas no sábado, um jogo lá... Não é fácil, né, Pedro? Uma chuva arada, né, um jogo ficou bem pesado e aí uma viagem um pouco longa, né? Talvez a mais longa, né, do Mato Grossense é de Rondonópolis para Lucas. Mas Cuiabá para Lucas também tem aquela questão da logística. Então o Operário agora descansa para enfrentar o Misto. E... acho que o Cuiabá precisa, né, já dar uma resposta para o torcedor no próximo sábado contra o Dom Bosco. Tá certo. Aí o Pedro Lima detalhando, analisando para vocês aí o que foi aí Operário 2, Cuiabá também 2. Um jogo muito movimentado, como já disse o próprio Pedro Lima, a gente gosta de gols, né? E o torcedor com certeza que veio e acompanhou também através da FMF TV, gostou aí desse bom jogo. Próxima rodada, Pedro Lima. Lacerda, antes das últimas informações, sim, mandar um abraço aqui pro Wendel Bodão, que tá na nossa audiência, também pro meu amigo Marcos Raneico, parabenizando o nosso trabalho. Força, meu irmão, tamo junto sempre. Muito obrigado pela participação aqui com a gente. Vamos lá, Lacerda, amanhã retorna o Campeonato Mato Grossense com a Academia e União. Rivalidade imperando lá no Lutero Lopes a partir das 19 horas. Jogo promete, hein? A academia que perdeu para a Araguaia por 1-0 no Dito Souza recebe o União que ganhou do Dom Bosco também no Lutero Lopes. Às 19 horas, Primavera recebe a Araguaia. Primavera, né, que estreou com empate diante do Cuiabá, recebe a Araguaia que venceu a academia. As duas equipes que subiram da segunda divisão estão aí na elite do futebol mato-grossense, às 19 horas no Serradão. Você vai estar por lá, hein? Vai passear em Primavera do Leste. Vamos lá. Alô, Primavera, tô chegando aí. E no Dito Souza, né, o Dom Bosco vai receber o Nova Mutum, às 19h30. Jogo que seria no Dutrinha, né, com a interdição do estádio aqui na capital mato-grossense. O Dom Bosco vai jogar lá em VG, lá no Dito Souza, às 19h30, contra o Nova Mutum. As duas equipes estrearam com derrota. O Dom Bosco perdeu para o União, o Nova Mutum perdeu para o Misto e vão medir forças amanhã, jogo de 6 pontos em VG. Quinta-feira, Misto e Luverdense aqui na Arena Pantanal, às 20 horas, estaremos juntos novamente e todas essas partidas do meio de semana com transmissões da FMF TV. Amanhã eu vou dar um pulinho lá em Rondonópolis, Lacerda. Ok, Pedro, beleza, vai chegar até Rondonópolis aí o nosso Pedro Lima, toda a equipe ao lado de Anjinho Moreno. Aqui teremos aqui o Bibi Amorim ao lado de Everton Moreno e nós estaremos lá ao lado de Igor Vinícius Ramos, lá em Primavera, acompanhando. A FMF TV leva para você todos os jogos do Campeonato Mato Grossense em todas as suas rodadas, né? Grande abraço mais uma vez a você que nos deu aí uma grande audiência, audiência qualificadíssima nesta noite de terça-feira num jogo isolado com muitos gols. Tivemos 4 gols, Pedro Lima. Um jogo muito bom, né? O jogo que mais teve gols a princípio no Campeonato Mato Grossense. Na primeira rodada, o máximo que tivemos foram 2 gols por partida, né? Teve 2-0, teve 1-1, mas não passou disso. E agora na segunda rodada já começa com 2-2. Aqui na Arena Pantanal, promessa de muitos gols então nesse meio de semana. Agradeço mais uma vez a oportunidade, Lúcio Júnior, toda a equipe da FMF TV e está ao seu lado aqui, Lacerda Sintra, e até amanhã estaremos em Rondonópolis, você em Primavera, Everton Moreno com o Bibi no Dito Souza, FMF TV levando todas as emoções, todas as transmissões do futebol mato-grossense para você. Tá certo. Pedro Lima detalhou para você aí o que foi 2 para a equipe do Operário, 2 para a equipe do time do Cuiabá. Vamos ficando por aqui. Desejando a todos um ótimo final de terça-feira. A gente marca um novo encontro, com certeza, em uma outra oportunidade, se Deus nos permitir. Missão cumprida, retorno à base. Grande abraço. Fui!